poderosos terráqueos, é hoje o assunto é pra lá de interessante. Se você não acredita ou acredita, vamos debater isso agora. Hoje o palco tá pra todo mundo, para os que acreditam. Vai se saborear com todas as evidências que traz aqui o Edson Boaventura. Para quem não acredita, fique à vontade para analisar toda essa conversa e mergulhar conosco nesse assunto para lá de especial. Seja bem-vindo, Edson Boaventura. É um prazer lhe ter aqui. Por favor, fique à vontade e se apresente, meu querido Rogério. É um prazer estar aqui em Tocantins, né? No poderoso Pod. É, quando você me convidou para vir para cá, eu fiquei bem feliz, né? Porque seria uma oportunidade de voltar a Tocantins. E aí eu falei: vou levar, inclusive, alguns casos que eu tenho conhecimento da casuística ufológica aqui no estado de Tocantins, que é o, o estado mais novo do nosso Brasilzão aí, né? É verdade. E com certeza o papo hoje vai ser especial. Eu já estou aí na ufologia. É, desde 1981, quando eu vi um objeto voador não identificado na cidade do Guarujá, no litoral de São Paulo. É, naquela época eu tinha 14 anos de idade, já trabalhava no Banco do Brasil como menor aprendiz. Hoje, graças a Deus, eu estou aposentado. Uau. E naquela época é, era um domingo, e eu sei que era domingo, porque eu e o meu irmão Marcos, mais novo, estávamos assistindo Silvio Santos. Né? Então domingo era o programa que você tinha ali do Silvio Santos para atender, para assistir. E aí minha mãe saiu, falou vou recolher umas roupas ali no varal. A gente morava numa edícula, uma casa ficava mais no fundo do quintal, tinha um terreno grande até chegar na porta de casa. E aí minha mãe tá lá, daqui a pouco ela emite um grito muito forte. Eu imediatamente pensei que um bicho estava atacando ela. Saí com meu irmão na porta. Quando a gente olha para cima, vê aquele objeto alaranjado imenso e aí soltando objetos menores por baixo. Como eu tenho um pouco de toque, eu fiquei contando os objetos que saíam. Saíram 16 objetos de dentro daquele objeto maior. Não tinha som nenhum, né? totalmente silencioso. E ele foi indo, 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 até que ficou em cima da cidade de Santos. Aumentou, eu não sei se foi o brilho ou se ele aumentou o tamanho. Ficou três vezes maior, aquela bolona, né? Luminosa, alaranjada. Aí, nesse momento, meu irmão começou a chorar, né? Aí ele voltou no tamanho que ele estava. Fez um movimento descendente e ascendente na vertical, como se fosse um anzol. Uhum. E aí subiu numa velocidade incrível e desapareceu. Nesse momento a gente já estava no portão de casa e observamos que outros vizinhos também estavam apontando, olhando, vendo aquele negócio, né? E a partir daí eu queria saber o que, que era aquilo que eu tinha visto, né? Porque não era um balão meteorológico, não era um balão junino. Não era um, um, um satélite, um, um cometa, um avião, um objeto voador convencional. E aí eu fui encontrar mais tarde é, respostas na ufologia, né? no, no estudo do fenômeno OVNI. Aí passaram-se quatro anos, de 81 até 85, e eu resolvi fundar um grupo para uhum. investigar. Com metodologia científica, esse fenômeno. Nessa época aí era em qual cidade? Guarujá, Guarujá, no litoral de São Paulo. E aí a gente percebeu que lá era um celeiro muito grande, um palco de fenômenos, principalmente de objetos entrando e saindo de dentro do mar, né? porque é uma região litorânea, e tinha casos, por exemplo, de explosão de objetos. Caso de pouso, é, contato de pessoas com tripulantes, pessoas que foram abduzidas, levadas a bordo de naves, tiveram até é, experiências sexuais dentro da nave, uma senhora lá que a gente chegou a entrevistar e tudo mais. E havia também casos que ocorreram dentro de instalações militares da região. Por exemplo, a base aérea de Santos e também o Forte Taipu, que era do Exército lá em Praia Grande. E aí, a partir daí, a gente investigou mais de 500 é, casos, até onde eu contei, né? Mas passou dessa dessa contagem aí, envolvendo vários tipos de graus de contato, e eu não parei mais. São 42 anos que eu investigo, né, com metodologia científica, esse fenômeno. Nós já estivemos aí em, é, em vários casos emblemáticos do Brasil, né? Caso Varginha, eu participei das investigações. A noite oficial dos ovnis, a Operação Prato, que ocorreu no Pará, no Maranhão, Amazonas, até Tocantins também teve na década de 70 algumas alguns casos assim durante aquela onda, né? Do uhum. que era chamado de luz vampira ou chupa-chupa. E além desses casos é, emblemáticos do Brasil, né? Noite oficial dos ovnis também. Caso Cláudio abdução do caboclo Vilas Boas, a primeira abdução no Brasil que foi em 1931, o caso do senhor José Florencio em Campinas. É, além desses, a gente ainda visitou 20 países, é, Japão, México, Peru, Tailândia, vários países, França, é, atrás do fenômeno OVNI, até na Ilha de Páscoa, a gente teve lá, eu fui fazer, na verdade, uma visita de turismo. A gente foi fazer turismo, eu e minha esposa Margarete, que está aqui, e lá a gente chegou a ver o fenômeno Ovni e fotografar o Ovni. Uau. E ela conseguiu gravar também com o celular à noite umas luzes estranhas que nós vimos lá. Tinha, por exemplo, é, Objetos que nós vimos lá que se tratavam de coisas convencionais, tipo avião, né? satélite e tal, mas tinha um fenômeno também que a gente viu voltando, depois de ter jantado no Rangaroa lá na Ilha de Páscoa. É, era um objeto meio esbranquiçado, que ele aumentava assim, o, o brilho, um negócio bem diferente. E aí nós não paramos mais, né? Estamos aí é, na luta, investigando, esse ano. Já passamos por vários estados brasileiros, né? Pernambuco, Pará, Paraíba, é, Cidreira, lá no Rio Grande do Sul, Betim, Minas Gerais, é, Rio de Janeiro, Serra da Beleza, interior de São Paulo, é, litoral de São Paulo, enfim, foram vários lugares a gente indo pesquisar esse fenômeno, conversando com pessoas que é, tiveram essa, esse privilégio de ter visto esse fenômeno e não só as naves, mas também os tripulantes dos ovnis, né? Isso tem feito é, assim um eco muito grande na, na imprensa atualmente, porque a gente de certa forma estamos orientando as pessoas dentro dessa temática que hoje ela está ela bem presente, né? Você deve ter acompanhado algum tempo atrás. Os Estados Unidos, por exemplo, ele fez algumas audiências públicas é, falando a respeito do, desses objetos que agora eles estão nomeando não de OVNI, mas UAP, que é fenômeno anômalo não identificado. Num primeiro momento era fenômeno aéreo não identificado, mas como você tem o OSNI que entra dentro do mar, sai também, outros tipos de fenômenos, então eles colocaram fenômeno anômalo, não uhum. identificado. Criaram lá um, um escritório. E o que aconteceu mais recentemente foram denúncias feitas por ex-funcionários da inteligência norte-americana, que é o David Grush, e também alguns pilotos da marinha norte-americana, que estão denunciando o, o governo de acobertar, de ocultar da população é, naves que eles resgataram naves inteiras, pedaços de naves e corpos não humanos também a nasa é, sempre negou mas a gente sabe que ela sempre investigou esse assunto também mas é, clandestinamente mas é, acobertadamente mas é, neste ano de 2023 ela já veio duas vezes publicamente tocar nesse assunto é, polêmico aí mais que gera, segundo os parlamentares lá do, do Congresso Nacional Norte-Americano, uma certa... É, é, não, uma certa insegurança. Teve, por exemplo, o Carlson, que é um, um dos deputados lá, que ele chegou a falar que o fenômeno dos UAPs, né, esse fenômeno, era uma ameaça à segurança nacional dos norte-americanos. Imagina! É, uma potência, que é os Estados Unidos, é de repente está aí preocupada que esse fenômeno dos OAPs são uma ameaça para o governo, para a potência, que é os Estados Unidos. Embora eles nunca, até esse momento, é, colocaram uma origem alienígena ou extraterrestre desses objetos, eles nunca admitiram ainda, oficialmente, abertamente, a origem extraterrestre, mas eles é, pensam também que esse fenômeno é estranho e tal, mas poderia... Também ser uma tecnologia da Rússia ou da China, que são seus inimigos ali uhum. tecnológicos potenciais, né? E que de repente eles teriam algum tipo de tecnologia mais avançada. Eu, particularmente, nesses 42 anos de pesquisa, eu não acredito que seja somente é, drones espiões ou alguma tecnologia espiã que a gente está diante de um fenômeno também anômalo e extraterrestre efetivamente. Embora quando a gente fala de origem, né, é, a gente não pode fechar somente na origem extraterrestre, uhum. porque existem outras conjecturas, outras hipóteses que esse fenômeno poderia vir de outras dimensões ou de repente vir de bases subterrâneas né? cavernas uhum. regiões onde você tem algumas protuberâncias dentro da, da crosta terrestre onde eles usariam temporariamente ou, como uma base de operações estratégicas e não só isso o mar também ele pode ser um local já que existe um grande número de casos relatados de objeto entrando e saindo de, de dentro do mar, entrando e saindo de dentro de rios, grandes uhum. rios. É, por exemplo, a gente tem aqui o, o Rio, Rio né? Tocantins, o Rio Amazonas, mais no norte do, do Brasil, é, lagos também. Então, grandes porções de água, já que o planeta é três quartos, são Essa. água. É, você poderia ter numa região abissal, por exemplo, que a gente não chegou ainda lá nem com equipamento, é ter alguma base, já que eles têm uma tecnologia mais avançada, e aí eles saem, vez ou outra, abduzem, fazem o que tem que fazer aqui e depois voltam e ficam guardados né, em segurança. Lá nos fundos oceânicos aí. Isso evitaria né, viagens muito longas, né? Porque a isobiologia, por exemplo, ela fala de exoplaneta. Uhum. Que serão aqueles planetas que estão em outros sistemas planetários, mas que teriam uma configuração parecida com a da Terra. Estaria orbitando uhum. né, em torno de um outro Sol, logicamente, mas numa órbita é, parecida com a da Terra, onde não existe... Uma temperatura nem tão elevada, quente, nem tão fria, e que geralmente esses exoplanetas têm água em estado líquido. Só essas condições por si só já gerariam algum tipo de vida, né? Porque é, o Criador, ou Deus, ou como queira se falar, ele é, não. Colocou vida somente na Terra, né? Os estudos rabínicos, por exemplo, eles falam de 1.500 mundos. E quando você fala em mundos dentro da, da, da raiz hebraica, são mundos que têm vida nele também. Né? Então, a Terra seria apenas um dos mundos habitados. E aí teria mais 1.499 mundos. E aí explicaria essa diversidade de seres que, vez ou outra, nos. Visitam aí, né? Você tem aquele Grey, né? Que é o, o, o pequenininho, uhum. né? De olho preto, esses são os mais comuns. Tem o beta. Que é parecido com um ser humano e tem os bizarros, que é o Gama, né? que são seres robóticos, com o corpo todo coberto de pelos, a criatura de varginha, por exemplo, é, criaturas é, antropomorfas, né? metade homem, cara de animal, né? uhum. que são bem reportadas é, por civilizações antigas, por exemplo, o Egito Antigo falava muito a respeito... Os cachorros, a... né? Aqueles cachorros é, de... de é, né? tipo o chacal, né? O Anubis, né? Isso. O deus Anubis. Ou mesmo aqueles deuses é, com cara de gato, né? A, a deusa é, Bastet, né? Uhum. É, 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 egípcia. Tem a deusa Sekhmet também, que seria cara de leão, né? Então, são felinos. E esse tipo de... de é, Tipologia de ser também é descrito ao longo dos anos do estudo da ufologia aí, em vários países. No Brasil também já pesquisei casos desse tipo. Tem casos, por exemplo, nos Estados Unidos, que eu tenho conhecimento, é, casos na, na Argentina, né e alguns casos no Brasil, por exemplo, é, no estado de Minas, na cidade de Itajubá, é, em Iporanga, no Vale do Ribeiro, em São Paulo. Enfim, é uma diversidade muito interessante. E quando a gente vem para Tocantins, por exemplo, a gente é, enxergando o folclore desta região, a gente vê algumas é, entidades míticas né, é, reportadas pelos mais antigos, né, os moradores que é o nego d'água, a mãe d'água, né, garrafa, o pé de garrafa. Então todos esses, essas criaturas, às vezes elas têm um paralelo é, dentro da ufologia. É que nem o lobisomem, por exemplo, o lobisomem é o mais conhecido né, pelos é antigos, você vai para a zona rural, aí o pessoal mais afastado é, sempre conta, ah, porque tinha uma pessoa que lá virava que lobisomem, virava né? lobisomem, mas a gente tem na casuística ufológica seres que são peludos e que parecem um lobisomem e na verdade não tem nada a ver com o lobisomem que nós... É, acreditamos, pelo menos em termos folclóricos, né? Uhum. Então, muitos desses seres que eram descritos no passado e que, vez ou outra, até algum aparece, né? Por exemplo, a mãe d'água, o nego d'água, tem membranas né? no, nas mãos, às vezes nos pés, aquele pé de pato, aquela coisa meia diferente. Isso também tem na casuística ufológica, né? E a gente não pode deixar de fora... Deixar de estudar, por exemplo, o folclore, porque às vezes uma coisa que é um mito, que é um folclore, ele tem um fundo de verdade, e pode estar correlacionado ao fenômeno OVNI. Quer ver uma coisa interessante? O fenômeno OVNI, ele é, em vários estados ele tem geralmente uma nomenclatura diferenciada. Você vai para Minas Gerais, por exemplo. Lá eles falam muito, os antigos, né? Da mãe do ouro, uhum. né? Que é uma bola de fogo que aparecia no, nas montanhas, nos maciços montanhosos. Alguns explicam que é até o raio bola lá, que falam também, Isso, né? mas na verdade seriam sondas, né? Ou esses objetos mesmo que aparecem uhum. lá. Você vai, por exemplo, pro Piauí, né? Ou pro, pro Maranhão, lá o pessoal não conhece disco voador nem ovni. Agora, se você falar assim... Você já viu o aparelho? Você já foi perseguido pelo aparelho? Aí é a mesma coisa. Só que lá eles denominam o aparelho. Você vai para Pernambuco, é a tocha. Hum. As pessoas viram a tocha voando, ou o foguete. Uhum. Então, é, no Amazonas é a boiuna. Né? Então, cada lugar, bola de fogo, é isso, é aquilo. É, lá no sul, eles falam, é o come língua. Por que come língua? Aparecia a luz e às vezes você tinha ali uma mutilação de animal, uma vaca, hum, e geralmente sumia a língua. a língua. Então eles criaram lá uma nomenclatura: é o come língua, mas era uma luz que foi vista no dia anterior ou no dia do ataque ali. E aí depois o, o gado apareceu naquele estado ali, sem a língua, às vezes faltando algum pedaço cauterizado. Né? Então são mistérios, né? enigmas. Que acontecem ao longo desse Brasilzão aí e que tem essas nomenclaturas é, folclóricas. Que fantástico! Você falou que você teve a sua primeira. que você viu o primeiro objeto e com esses 40 anos de estudo, hoje você entende que o que você viu lá pela primeira vez era o quê? Era uma nave-mãe, né? Porque era um objeto grande soltando é, naves menores de reconhecimento, uhum. que poderiam ser ou tripuladas ou teleguiadas. Tipo sondas. Tipo sondas, mas tem sonda que é teleguiada, tem sonda que não é, né? Que você tem um tripulante dentro. E tem algumas bolinhas, isso aí a gente já identificou também. É a bola luminosa, só que aquilo ali é um ser, porque as pessoas que já viram e tiveram contato com elas, viram um ser, um, um rosto saindo de dentro da bolinha. Hum. Tem vários casos assim, espalhados no Brasil e no mundo, né? Então a gente percebe que ali provavelmente não seria uma nave tecnológica e sim um, um próprio ser energético uhum. ou se é que a gente pode falar alguma coisa desse tipo né mas alguma coisa é diferente você está falando aí eu estou eu estou usando a mente aqui estou imaginando tudo uma coisa interessante que você falou é em relação à nasa reconhecer publicamente sobre a existência de objetos voadores não identificados e tudo mais. Eu lembro que a NASA, ela veio a público no auge da pandemia. Você lembra disso? Foi. Eu olhei aquilo, apareceu em TV aberta. Falei assim, interessante, quando a, a atenção do mundo inteiro tá voltado para a pandemia, a mortandade que estava assolando o globo terrestre, a NASA vem e solta uma notinha ali. Como quem, tipo assim, para falar que eu não... Não falei também. Sabe? Existe alguma intenção? Porque eu começo a imaginar o seguinte: existe poderosos da Terra. Aqui eu já estou conjecturando, uhum. tá? Existe poderosos da Terra que, que tentam manipular toda a população terrestre que tenta esconder essa, entre aspas, verdade da população. Se isso existe. A que preço? Porque? Qual é o objetivo disso? Porque se uma vez começa a descobrir que seres não dessa terra existem, então sempre existiu. E por que que tenta impedir com que a população saiba, chegue ao conhecimento da população? Então, parodiando adiando o nome do podcast, Poderoso Pode, né? Isso. É o poder. Então, desde a mais tenra... É, é, idade da nossa civilização, a gente sempre vai ter civilizações brigando e querendo ser mais poderosa do que a outra. E na questão ufológica, na atualidade vindo para esse assunto, é, existe uma corrida ao, ao ouro, né? Corrida ao tesouro uhum. de quem conseguir a tecnologia alienígena que é superior. Uhum. Através de um processo de engenharia reversa, ele consegue é, se colocar numa posição de vanguarda na frente dos seus inimigos potenciais. E aí estaria, logicamente, numa escada, né? num, num degrau, um patamar mais é, elevado do que os seus é, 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 inimigos né? ou, ou potenciais, é, é, tipo, vamos pensar em Estados Unidos. Estados Unidos é. Ele sempre teve acordos com alguns países de terceiro mundo, né, na troca de tecnologia de aviação por é, evidências ufológicas, ou seja, naves, corpos não humanos, esse tipo de coisa. O Brasil ele tem um acordo antigo, né, da década de 50, com o governo norte-americano. Tanto é que durante o projeto Blue Book que é o Projeto Livro Azul, é, os americanos vinham aqui no Brasil investigar um monte de caso. Uhum. Tanto é que você entra lá no Arquivo Nacional Norte-Americano e entra lá nos documentos, né, Alguns que não sumiram ainda, né? Que estão lá arquivados. Procura lá sobre o Brasil. Você vai achar queda de nave em Leme, é, tem, por exemplo, agora um, uns uns fax, né, uns telegramas uhum. do consulado norte-americano no Rio de Janeiro, no Paraná, que falam lá de uma queda de uma nave entre Paraná e Santa Catarina, que ocorreu em 1966, e que o, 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 a aeronáutica teria pego isso, levado para São José dos Campos, que é a nossa área tecnológica, nossa área 51 tecnológica, e de lá foi encaminhado para a NASA. Isso está tudo descrito em documentos né, que foram liberados pelo FOIA, que é a lei de liberdade de informação. Então, assim, a NASA ela, ela, não quer ficar de fora do momento histórico que vai acontecer dentro de pouco tempo, que é o reconhecimento de vida extraterrestre. A Ellen Stoffan, que é uma chefe cientista da NASA, ela veio recentemente num. Não tão recentemente, algum tempo aí, num podcast, falando que foi perguntado para ela: olha, a NASA vai reconhecer vida extraterrestre? Ela falou: ó, até 2025 a NASA vai reconhecer. Da onde essa mulher, que é uma cientista da NASA importante, tirou essa data, eu não sei. Mas eu conjecturo aqui que ela deve ter tido alguma reunião. Foi contextualizada de alguma forma e ela sabe que tem uma agenda em andamento e que 2025 seria essa data para se revelar isso ao mundo. Só que o que, que aconteceu é esse detalhe dela ter falado que a Nasa reconheceria e por a Nasa ter um, um um procedimento um histórico de negação em cima do assunto é, falou é o que está acontecendo? Né? Ela foi questionada, uhum. emparedada, e aí ela voltou atrás e falou: Olha, não é bem 2025, é 2030. Então ela esticou ah, essa, é. essa agenda, essa data, até 2030. Isso aqui eu pensando, eu imagino que talvez o isolamento social tenha causado um atraso nessa agenda de liberação. Eu chutaria, né? Eu tenho um, um, um palpite de que até 2028 isso vai acontecer. Mas pode ser que seja 2030, né? como ela falou. Porque alguma coisa está em andamento. É, veja que a imprensa que antigamente tratava do assunto de forma displicente, sensacionalista, de forma jocosa, né? Exato. É, ela mudou drasticamente... A sua postura em relação a esse assunto. Na atualidade, ela passa o assunto de forma mais séria, de forma mais sensata, né? E, e sempre que acontece alguma coisa, o pessoal está ali divulgando. Realmente, houve essa mudança de então, comportamento. Então, o que, que é isso faz parte de uma estratégia de colocar esse negócio dentro da mente das, pe das pessoas, da população, para que quando vier esse momento histórico em que vai se reconhecer vida extraterrestre, as pessoas já vão estar preparadas para essa mudança de seres terrestres para seres cósmicos, né? Para uma mudança que é isso. Eles vão vir aqui, vai vir um ser aqui, por exemplo, um tipo alfa no poderoso Pod, você vai entrevistar. Falei aí, vai ser bom demais. Como é que o Grey, Grey conta pra gente aí como é que é essa história? Como é que vocês faziam aí e por quê? Que vocês estavam fazendo abduções, por que, que teve a, a, a Operação Prato lá, esses ataques da, dos ribeirinhos, né? No Pará, no Maranhão e tal. Por que, que vocês apareciam aqui em, em Tocantins, né? E por que, que vocês ficavam ali próximo dos rios? Né? Porque eu, isso é interessante. É, o fenômeno go, parece que gosta de água. Então, onde tem água, rio, onde tem lagoa, onde você tem mar, é onde tem mais avistamentos. Uma das perguntas que eu ia fazer é até isso da curiosidade. Objetos. A curiosidade era por que, que esses avistamentos, esses ovnis, sempre aparecem mais em áreas rurais, afastadas da, da cidade? Então, isso tem mudado. Né? No, no passado, se você pegar, por exemplo, década de 50, 60, 70, 80 um pouquinho da década de 90, a gente tinha os aparecimentos, as abduções ocorrendo é, principalmente em zona rural, áreas mais ermas, né? Só que hoje não, hoje você continua tendo as abduções, mas não daquela forma clássica, né? Que vinha a nave, pegava, a ocasião faz o ladrão, né? Exato. Então a Pessoa tá andando ali na estrada de terra indo para chácara dele, para fazenda e aí de repente vem um objeto desce, né, para o funcionamento do motor do carro e aí as pessoas são abduzidas, passam por uma série de, de procedimentos ou então às vezes eles abduzem com o carro e tudo para dentro da nave dependendo do tamanho do, do objeto voador não identificado. Então isso era a forma clássica. Hoje não. O que que acontece? Independente de ser zona rural ou cidade Ocorrem as visitas de dormitório. que é isso? É, são fenômenos que ocorrem é, sempre à noite ou de madrugada. A pessoa está deitada já no seu quarto, pode estar com o cônjuge ali, né, com a mulher, com o marido. E, e aí ela sente uma espécie de paralisia, às vezes ela vê seres ali em, em volta do quarto, e geralmente é porque esse objeto vem, fica em cima do telhado do lado da casa, joga um foco de luz para dentro, aquilo abre como se fosse um portal, alguma coisa assim, que a parede que é sólida, ela deixa de ser um empecilho para esses seres adentrarem para dentro do, do, do recinto ali do quarto... Onde está o objeto que é interesse para ele? Seja para um interesse genético, de experimento, né? vai pegar amostra de cabelo, de pele, de sangue, alguma coisa assim. E aí, nesse foco, geralmente a pessoa ela é levada voando, né? levitando por esses seres, vai para dentro de um outro recipiente da nave, onde ela passa a ser é, estudada. De alguma forma por esses seres com uma finalidade que nós desconhecemos. Porque até hoje esses seres é, não abriram o jogo uhum. com a, a nossa população terráquea, né? É, isso é uma das, das questões que eu acho mais é, importante de a gente tentar descobrir o porquê que está acontecendo isso... Porque talvez se a gente conseguir descobrir o verdadeiro objetivo deles, a gente consiga interromper esse processo uhum. e aí os maiores prejudicados vão ser eles. Que hoje a gente está numa posição de cobaia humana. Então, é, vamos supor assim: a gente é, somos seres que estamos propensos a esse tipo de análise. Mas eles é. estão se beneficiando. Como disso. se fosse num curral, né? Isso, a gente é umas cobaias ali, né? uns ratinhos de laboratório. Mas a gente não sabe qual é o fim de tudo isso. Se é um fim que vai ter alguma coisa benéfica para o ser humano ou não. Ou se é só eles que estão é, se beneficiando com esse tipo de coisa. Provavelmente é isso, eu desconfio. Uhum. Porque senão não teria esse sigilo da parte deles para conosco. Uhum. Mas eu também avalio da seguinte forma. É, existe a cadeia alimentar né? a cadeia de, de civilizações o ser humano ele acredita que está acima da cadeia alimentar então todos os outros animais estão abaixo ali e ele domina Exato. só que acima dele tem que ter alguma coisa que domina também e aí quando o ser humano se coloca numa posição de presa ou de predado ele não tem a percepção do seu predador é que nem, por exemplo, o, a vaca, a galinha lá no, no curral, ela fica pensando que o ser humano é bonzinho, né? Exato. Porque constrói lá o, o, o curral, dá comida, né? Exato. Não deixa pegar chuva, etc. Só que depois vira galinha com, com galinha pequi. Com pequi, <laughs> né? Vira galinha com pequi, ou vira um churrasco, né? Então é esse tipo de coisa que está acontecendo. E é muito preocupante, e com certeza, se eles estão se beneficiando. Porque, assim, tem gente que, que viaja, né? Um pouquinho na maionese, tem uhum. as teorias da conspiração e tal. Então, tem um fala que estão criando lá híbridos, né? Para invadir o planeta. Pra... Tem todas essas teorias. É, são teorias da conspiração, a gente não tem como provar isso, não tem como falar que é verdade ou não, mas também a gente não pode fechar os olhos. Porque, de repente, uma dessas teorias, dessas conjecturas, pode ser a certa. E a gente só vai saber disso lá na frente. Exato. E então, assim, por isso que a gente não pode abandonar de pesquisar seriamente esse assunto, buscar respostas. E as abduções, ela é um celeiro ali, é, um, é uma massa crítica para a gente analisar e, de repente, chegar a algumas respostas desse fenômeno. Quando eu comecei a investigar o fenômeno OVNI, eu tinha algumas dúvidas. E eu te confesso que hoje, em 2023, eu tenho muito mais muito. dúvidas Sobre o fenômeno, porque é, conforme você ia vendo as facetas, os aspectos dessa fenomenologia, a gente ia é, fazendo outras indagações. Ah, mas por que isso? Por que, que eles fazem implante? Por que que estão mexendo na parte genética? Tem casos de cura também, depois de abduções, tem, né? São em percentual pequeno, mas tem. Porque a maioria dos casos são agressivos. Mas existe aí um Pouco dos casos. O que, mundiais, que é um caso agressivo quando se fala? São pessoas onde elas são atacadas por essas luzes e são retiradas amostra de DNA, de sangue, uhum. algum material genético. É, mulheres que às vezes são levadas uhum. a bordo da nave, são inseminadas ou artificialmente ou mesmo através de relação sexual, depois ela é largada na casa dela, começa a ter um processo de gravidez. Vai no médico, tudo, tá grávida. Aí, beleza, tá grávida. Vai fazendo ali o acompanhamento. Quando chega do terceiro para o quarto mês de gravidez, ela é abduzida novamente por esses seres e eles extraem o feto somente o feto. Aí ela vai pro o médico novamente, o médico não entende o que, que aconteceu e simplesmente ele taxa. Ah, você tava com uma gravidez psicológica, gravidez psicológica e sumiu o feto. Né? Aí fica o negócio dito pelo não dito. E aí depois passa mais um tempo, essas pessoas que tiveram esse tipo de contato, às vezes, não são, não é padrão isso, né? Às vezes acontece, às vezes não. Elas são abduzidas novamente e são apresentadas ao produto híbrido, né? Vou colocar entre aspas aqui, que a gente não sabe, mas que. Aquela criança que ela está vendo, que ela tem uma interação por aquele, aqueles momentos, ela é um pouco parecida com aqueles seres estranhos e com a própria mãe ou com o próprio pai. É, muitos ufólogos no mundo têm se debruçado para tentar entender o que está que acontecendo ou o que vai acontecer. Uhum. E assim, a gente fica um pouco assustado, né? Porque é, às vezes eu fico pensando, pô, mas se eles quisessem invadir, já tinham feito há muito tempo, quando a gente não tinha tanta tecnologia bélica. Exato. Mas é, por que que não aconteceu ainda? Então pode ser que é, a questão do tempo que eles é, têm é diferente do nosso. Eu tenho plena convicção nisso. Então, por exemplo, naves que eram vistas no tempo da, da pré-história, né? no, nos tempos lá dos Incas, Maias, astecos aborígenes da Austrália. Zacarias Sintin, já, já já Isso, estudou... Sumérios, né? na, na época do sumério, da exato, Mesopotâmia, exato. tudo. As mesmas naves que apareciam lá, aquela aeroforma, uhum. são as mesmas naves descritas hoje, em 2023. Exato. Você pega uma pintura rupestre, por exemplo, um ser. Por, vamos, vamos, vamos ver alguma coisa aqui. Por exemplo, se a gente pega um cera. Eu já estudei Zacarias se tinha um pouco. Você fica com a orelha em pé, porque eram, é, são desenhos entalhados. Um, é um mármore aquilo, né? É um mármore. E um mármore. E lá tem o desenho de um helicóptero. Isso há muito tempo atrás... Não ó, tinha nada de tecnologia. O, o tipo mais comum é o grey, né? Que é aquele de cabeça grande, olho negro e tal. Olha só. Aqui tem uma tabelinha de alguns seres, né? Que eu até falei, o, o que parece o lobisomem, hum. né? Com o um corpo coberto de pelos e tal. Mas é, e o grey, né? Esse grey, ele é... Ele, que aqui tem algumas variações, ó. Tem da carinha dele. Tem uns bonitão ó. aqui, né, rapaz? Tem, tem. Que é o tipo beta, né? Ah, rapaz. Eu devo você esse beta. Deixa eu só <laughs> achar aqui o... Acho que tá pra cá. Rapaz, tá dando pra pegar aí, Thiago? Vai e você? Qual vai que mostrando o que que é? pessoal aí? Vê aí. Olha só. Enquanto eu só acho... Eu só... Achei. Aqui. Eu tenho um amigo que parece esse aqui, ó. Isso bem aqui, ó. O tipo alfa. Né, que é o Grey. Olha isso. É, na Austrália você tem pinturas rupestres que eles retrataram a Vondina, que é a deusa da Via Láctea. Aí é a mesma coisa. Aqui, é ó, isso, na caverna. Aqui, ó, só para você ter uma ideia: são pinturas que ficam geralmente no teto. É, quando a gente encontra alguma pintura rupestre no teto, significa que os aborígenes ali, aqueles primitivos, eles estavam desenhando ali o que eles acreditavam em termos cosmológicos e em termos religiosos também. Então tudo que era relacionado ao divino, aos deuses, ao, às naves, à ufologia, está no teto. O que está em volta da caverna, né, onde tem ali as outras pinturas rupestres, geralmente são Cenas do cotidiano da tribo. Então, você vai ter cena de caçada, você vai ter ali alguns animais conhecidos, vai ter cena de sexo, por exemplo, guerras entre tribos. Então, geralmente, a arqueologia ela sabe que quando o negócio está no teto, é que é algo relacionado ao divino, ou ao cosmológico, ou ao disco voador, ou o OVNI. E aí, é, veja que Nesse caso aqui, ó, da Vondine é muito parecido com o Grey. Aí você vai, por exemplo, para o nos Estados Unidos, você vai encontrar seres com olhos grandes também, que é a mesma tipologia. Você vai no Japão, você vai encontrar o Dogu em algumas estatuetas que lembram os mesmos seres. Né? Então, é, o que, que acontece? Aquela questão do tempo e espaço, para eles não existem. É diferente dos nossos, por isso que as naves que, a, que eram relatadas em caverna, ou seres que eram relatados é, pelos primitivos, são a mesma tipologia que a gente tem na atualidade. É, lembra que a gente estava comentando sobre seres antropomorfos? Sim. Ó, isso aqui, por exemplo, é um caso que aconteceu em Santa Isabel, em 72, é, lá na Argentina. Então foi visto por uns caminhoneiros, seres altos, dois metros e pouco, né? E eles tinham cara de gato. Eu cheguei a entrevistar um senhor de um caso assim também que aconteceu no, no Guarujá. E eu descrevi neste livro, que depois eu vou te presentear, Alienígenas no Passado do Brasil, uma obra que eu escrevi. Fiz até uma dedicatória aqui para o Rogério, né? Obrigado. Bem legal. E aqui tem também esse caso que aconteceu em 1946, antes da era moderna dos discos voadores. E se a gente for para o Egito, a gente vai ver seres com cara de gato lá. A Bastet, a deusa Bastet, a deusa Sekhmet. Então, veja que apesar de parecer um negócio bizarro, como, por exemplo, aqui em Tocantins você tem o nego d'água, a mãe d'água tal com aquelas membranas, mas tem essa tipologia também dentro da, da ufologia mundial. Deixa eu tocar num ponto aqui interessante, quando uhum. você falou sobre a questão que quando uma nave chega, ela joga uma luz, né? Através daquela luz ali ele consegue atravessar paredes e tudo mais e fazer o que precisa ser feito lá uhum. para ele. E a pessoa, na verdade, ela tem uma espécie de paralisia do sono, né? Isso. Então, será que a paralisia do sono, que algumas pessoas são atacadas por ela, é claro, a ciência vai explicar que, na verdade, é um descompasso que existe ali entre a mente e o corpo, e o corpo fica parado até Sim. alcançar a velocidade da mente de novo. Mas se, nesse caso que você está citando, que quando joga a luz a pessoa tem esse negócio de paralisia do sono, eu já tive paralisia de sono. Já teve? Já. Ixi, por várias vezes. E não é bom, não. Você começa a ver coisa demais. Não, mas você já viu algum é. ser, alguma demais. coisa? Demais. Então, porque assim, em alguns casos ufológicos, isso é a abdução que está acontecendo. Aí você não tem controle da situação, só consegue mexer o olhinho, só né? Só o olhinho. Então e... aí você vê os seres, às vezes em cima, às vezes do lado, vê uns vultos. Em volta. Alguns então... chamam de pesadelo, mas você está vendo hum. tudo, você está tá vendo aonde você está, escuta o que precisa escutar. E não é coisa que você está escutando que a mente está gerando vozes, não. Escuta. Se tiver pessoa lá do outro lado do quarto, vai e escutar. Estiver, você escuta normalzinho. e depois pode perguntar. Você estava falando de tal coisa? E, Tava. E esses é. seres às vezes eles tocam nas pessoas uhum. e aí a pessoa sente. Exato. Né, o ou calor, o ou frio. Geralmente é frio. Uhum. Diz que esses seres têm Ela uma frio, pele, né? Tem uma pele meia, assim, fria. Como se fosse um, uma pele de largatixa, né? Que é, tem Pessoal o sangue frio. que a frio. cobra é fria, mas nunca... Então, mas tem. é mais ou menos aquela sensação, né? Pessoas que já tiveram esse tipo de, de vivência, né? Uhum. Da, dessas paralisias de, de sono. E geralmente quando ela acontece é quando a, a abdução já está acabando. Você já está sendo devolvido na tua cama. E depois você vai recuperar. Os seus movimentos, tudo e aquilo fica como um sonho, um pesadelo, só Exato. que na verdade você já passou por uma experiência é, que a gente não sabe para quê, que a gente está sendo é, utilizado aí como cobaia humana. Outra coisa, quando fala sobre a questão que ele atravessa a parede, me lembra a teoria de Albert Einstein, né? Uhum. A teoria da relatividade. E é igual a mc, ao quadrado, né? Dependendo de se o objeto está em velocidade elevada ao quadrado, ela vira energia. Vira tudo, tudo, na verdade, relativo. Então, tudo tem como atravessar, aquela coisa toda. Então, se essa luz é jogada, porque a gente vê que naves realmente eles têm dobra no espaço que uma, a nossa tecnologia. Não alcançou isso, né? E já vem muitas pessoas falando que tentam é um, saber como é que isso faz... Isso é um desenho do, dessas luzes, né? Geralmente eles hum. jogam. E por esses cones de luz é que acontece geralmente abdução ou ser desce para ali. Então, na verdade, isso não é luz. Isso é uma outra tecnologia. Geralmente na ufologia a gente chama de luz sólida porque ela faz curva. Às vezes ela tem é, volume. Ela pode, por exemplo, entrar como um um tapete de luz, né, entre uhum. aspas, e te levar como um raio trator para dentro da nave, como aconteceu, por exemplo, no caso é, do Antônio Nelson Tasca, que aconteceu em, em 83, que é esse cidadão aqui, ele foi abduzido por uma nave dessa e a, a tripulante, né, ele perguntou o nome dela e curiosamente falou assim, eu, eu me chamo Cabalá. Aí Cabalá é Cabalá do mundo de Agali. E aí eu tenho uma mensagem para você, é, né, de, de agali para todos os povos da terra. Aí pegou uma tiarinha, botou na cabeça dele e tal, e falou lá a mensagem, né? Ele nunca mais esqueceu essa mensagem, né? Era uma mensagem longa e quando ele voltou ele tinha essas marcas também nas costas de algum tipo de experiência que, ou marcação. Que eles fizeram, né? Então, é, eu cheguei a conhecer pessoalmente o Antônio Nelson Tasca, que era um advogado lá de Chapecó, de Santa Catarina. E quando ele teve essa experiência. Um no um compasso, né? 13. Um desenho de dois compassos. Isso, ou, ou dois vezes sobrepostos, né? E quando ele teve essa experiência, em 13 de dezembro de 83, ele ficou assim. É, por um tempo bem impressionado com aquilo que tinha acontecido ele chegou a voltar inclusive no local algumas outras vezes na na, é, na tentativa de de repente reencontrar uhum. aquela aquela entidade né? aquela pessoa e conversar mais e tal porque criou um, uma espécie de vínculo e o interessante do caso dele que ele chegou a perguntar também ele era muito questionador um advogado um pouco questionador ele perguntou por que eu por que, que eu fui escolhido? E aí ela falou assim: porque você tem mente cósmica. Agora, o que, que é essa mente cósmica nós não sabemos, né? Até hoje. Mas provavelmente quando uma pessoa é escolhida é porque ela tem alguma coisa diferente. A conexão ela é mais fácil, talvez, com esses seres. É, eu, eu conheci, assim, ao longo desses estudos, muitas pessoas e até famílias. Que eram assediadas por esse fenômeno ao longo de décadas. E hum. tinha alguns casos que vinha do avô, passava para mãe, para o filho, depois para o neto e o negócio não parava mais. Então vou entrar numa teoria aqui, que eu passei a tarde toda falando. Uhum. <laughs> eu até comentei contigo, as pessoas de Olhos Sampaco, ou algumas pessoas vão falar Sampacu. Uhum. Os Olhos sampacos são pessoas que na... Na verdade, não, né? Eles dizem uhum. que quem tem um olhar normal mostrando embaixo o branco do olho ou em cima é como se fosse aqui Yang, é Ying e Yang, uhum. né? E tem pessoas que mostram, na verdade, o branco ao redor desse pretinho do olho aqui, que eles chamam de óleo sampaco. Que eles dizem po que pode ser reencarnações. De seres extraterrestres que têm que fazer missões específicas. Uhum. Talvez seja por aí também uma linha de interpretação que pode chegar ao que, que é essa mente cósmica. né? E a outra teoria que eles também colocam sobre quem tem olhos sampaco... É, são pessoas que morrem de forma trágica, ou sempre tem um desacerto o tempo todo na vida dele, que ele tenta acertar ali, e sempre tá errando, é aquela pessoa que bate o dedinho medindo na quina do sofá, e sempre tá se machucando de forma muito fácil. Aí nisso eles já colocaram o Michael Jackson, que tem o um óleo Sampaco, colocaram a Preta Gil, que tem óleo Sampaco, pelos últimos acontecimentos dela... E todos esses que eles apresentam, eles realmente têm, os olhos deles apresentam esse branco aqui embaixo. Várias pessoas agora vão olhar no espelho, né? E vai ver se tem olha São um Paco, né? Já tem um ali olhando. Que eu tô... <laughs> Mas isso tá entrando lá no mundo do, do, do TikTok. É, então e tem é muita coisa que é grande. teoria e da antiga. conspiração, essas é. coisas. Assim, tem que tomar muito cuidado, né, para não viajar nessas maioneses aí, e né. E é antiga, é teoria antiga, é, que eles buscam é, lá nos é hindus, antigo. lá no antigo, e estão agora, agora. Eles podem, de alguma forma, estar tá mexendo, se eles pegam fetos, né, e, e alteram algum tipo de coisa, tudo é possível Aham. nesse mundo, né, da, da ufologia. Agora, falar com 100% de certeza, a gente nunca vai ter essa certeza. Né? São conjecturas, são teorias Exato. que a gente vai poder é, aprofundar ou não, dependendo do que você tiver de material para poder analisar melhor né? a Cada nossa tecnologia. Dessa. A nossa tecnologia, tudo que a gente tem acesso hoje desse mundo, desse universo tecnológico. Você, pela sua experiência, o que, que você julga veio de nós mesmo ou um, não? Uma parte sim, veio do, do próprio ser humano, da, da nossa inteligência, da né, sabedoria que Deus deu para cada um, né? Uhum. E tem realmente umas cabeças aí bem evoluídas, né? Exato. Agora tem também é, a corrida, a cobiça para você ter essa tecnologia dessas naves, só que muitas vezes, vamos supor, você pega lá uma nave inteira. Aí está lá nos Estados Unidos, na área 51, né? na, na famigerada área 51, que são áreas geralmente de alto segredo, que você não tem é, acesso. São acesso é, totalmente controlado, restrito de algumas pessoas que trabalham lá. E aí alguns cientistas vão, é, químicos, físicos, engenheiros e tal, vão trabalhar na desmontagem daquele disco voador ou daquele aparato alienígena esta terrestre através de um processo de engenharia reversa né? então você desmonta o uhum. disco e depois transforma aquilo ou num disco voador terrestre com tecnologia mais avançada ou de repente você não vai entender nada como funciona aquele negócio e algumas partes da nave podem ser transformadas em alguma outra tecnologia avançada que nós temos hoje por exemplo Telefonia celular, chip de, de computador. Eu acredito que isso veio já de circuitos que foram identificados dentro dessas naves, né? Uhum. E alguns elementos também é, da composição química dessa nave começaram a ser utilizados também. É, a gente sabe que de metamateriais de OVNIs que já se analisaram e ultramateriais, você tem geralmente Elementos da tabela periódica que nós conhecemos, mas são elementos é, com alto grau de pureza. Por exemplo, magnésio puro, ali, é, alumínio, estanho e outros tipos de elementos, mas numa classificação de pureza bem elevada. Uhum. E o que já se descobriu também é que os isótopos desses elementos não têm na Terra, são diferentes. O caso de Ubatuba, por exemplo, de um OVNI que explodiu em Ubatuba, ele é 30% diferente os isótopos do magnésio encontrado na Terra. Ou seja, é algo que é extraterrestre de fato. E, e, e já foi identificado isso em alguns laboratórios é, do Brasil, da França, dos Estados Unidos. O último cara que fez análise nisso foi o Gary Nolan, lá da Universidade de Stanford, a pedido do físico Jack Svalek, que também gosta bastante desse assunto ufológico aí, ele levou, ele conseguiu alguns fragmentos lá no Museu OVNI da Argentina, acho que eu tenho até uma foto aqui do, do Museu OVNI, aqui, esse aqui é o Museu OVNI na Argentina, eu estive visitando também, eles têm dois pedaços desse OVNI que explodiu em 1957, lá em Ubatuba, esse material e não é daqui. Esse material, ele não é daqui. Eu porque não encontra nada isótopo parecido aqui com ele. É diferente. né? O, o, o Gary Nolan, ele é um microbiologista, esse cara aqui, ó. Esse é o Gary Nolan. E o físico Jax Valé, esse aqui, ó. Ele é consultor da NASA, do Big Space. E aqui tá o Gary, Nol, o Gary Nolan aqui, junto com o Jax Valé. Né? Eles. Lá na, no Vale do Silício, eles fazem. Que ele bastante... já está dando jovenzinho, né? Aí ah, ele está o mesmo aqui. É o mesmo, é o mesmo. O, o, o mais velhinho aí é o Jacques Valé, né? Que foi consultor do, do junto com o Heineken, né? Naquela época do projeto Blue Book. Trabalharam juntos tal. E esse caso de Ubatuba, isso aqui são uns fragmentos que foram analisados na década de 60, né? Foi dado como magnésio em alta concentração de pureza. E assim quem diz que a Nasa não pesquisa ovni se engana. Eu consegui um relatório da Nasa da análise desse material aí, ó. Em 1981 foi analisado, tá aqui, ó. Professor Peter Sturrock pediu para que a Nasa analisasse os fragmentos lá de Ubatuba, Caltech também em 76. E eu tive a oportunidade de ter quatro fragmentos desses na minha mão, que é são os, os fragmentos de, de Ubatuba, tá aqui, ó. Hum. São esses fragmentos. Eu ganhei de um filho de um militar do exército. E aí eu mandei analisar na USP. E foi dado realmente como um, um metal diferente, né? Indeterminado, né? É, Indeterminado. Na verdade é magnésio, mas é em alto grau de pureza. Hum. E o problema é que o, os isótopos não, não batem. Depois eu fiz. Análise também para saber se era meteorito ou não, e foi é, falado para gente que não era meteorito, que se tratava é, realmente de uma coisa manufaturada, né, um elemento que foi, é, vamos dizer assim, forjado, né, que foi feito uma metalurgia nele diferente, porque o caso de Ubatuba Embora ele tenha ocorrido na década de 50, 1957, é, já tinha se identificado que teria sido uma espécie de fusão unidirecional a frio, que era uma técnica que não tinha em 57. Ela só foi existir anos depois, por exemplo, na COSIPA, né, e no, nos Estados Unidos, na, na, na companhia lá, na Dow, né, Dow Química dos Estados Unidos. Então, naquela época não tinha como a gente ter um alguma coisa desse tipo. E aí eu trouxe para você aí para não ficar só nas minhas palavras um desses fragmentos para você pegar na tua mão. Uau. Esse aqui, é, esse aqui foi o, o saquinho que o, o pai do, do do militar do filho lá do, do o militar do exército, né? E eram quatro fragmentos. Eu trouxe um só, né? Até porque os outros ficam no cofre. Então, se você pegar assim, você vai ver que ele é leve, né? Porque é, é magnésio puro, apesar de ter essa consistência, né? E isso aí você está pegando um pedaço de disco voador efetivamente que não tem na Terra. Porque o isótopo dele é totalmente diferente. Leve, leve, leve. E, e, e são, assim, tinha pedaços maiores que foram. que caíram lá no, caíram no mar, né? E que a eu Marinha sinto mais depois... o peso do papel do que o dele. Então, tem gente que pega esse negócio na mão e começa a sentir coisa, começa a ter, né, umas ideias e uh, tem uns falar, ai, ah, tá esquentando a mão, tá não sei o quê. É, né? É, tem gente, né? Eu, eu para mim é normal. É, pego aí, nesse pra mim negócio, é, normal. é normal, não sinto nada com esse negócio aí, mas é um pedaço de nave de disco voador efetivamente que eu falei, ah, meu, eu vou para Tocantins. Participar do poderoso pod lá e vou levar para ele, porque é o primeiro, né? É o primeiro podcast wow. e o melhor podcast de Tocantins, então a gente tem que levar. A gente tem que <laughs> honrar, né? Honrar legal, os nossos amigos cara. aí. Que legal. Bacana, né? Demais. E, e assim, isso daí é extremamente cobiçado. Você sabe, sabe o que aconteceu? É, em 2009, vou até te mostrar aqui a foto que assim eu gosto de é uma... esse aqui que eu tô segurando isso, né? isso isso aí é o esse maior olha só, olha só olha só o que aconteceu é. esse aqui é o Jacques Valé né ele tá uh -huh. lá no museu com a Simondini pegando esses fragmentos tal e aí ele trabalhou para esse cara também que é o Robert Bigelow e o Robert Bigelow mandou esses dois agentes que é o Jim Johnson Douglas Kurt e Jim Johnson isso foi em 2009 em maio eles estiveram em São Paulo porque eles queriam isso aqui, ó. Eles queriam metamateriais, porque hum. o Pentágono estava financiando o Robert Bigelow nessa época para estudar esses fragmentos, essas coisas de ovnis, né, que são metamateriais, ultramateriais. Ou seja, isso aqui quem estuda, por exemplo, ufologia científica, é o o must né o que você tem de melhor exato porque é a, o pedaço da nave pô assim Uau. como é, quando a gente consegue algo biológico por exemplo hoje eu tenho nos meus arquivos só falta eu ir dormir pelo hoje... de chupacabra tá <laughs> eu tenho por exemplo um pelo de chupacabra que foi analisado e não conseguiu se identificar biologicamente é que bicho que é aquele não é um hum. felino não é um isso né não, não tem um. Assim, não tá registrado que esse pelo seja de algum animal conhecido. E, é, logicamente, você tem um, uma. Tem cor? Tem milhares? Tem. Preto. É preto. Preto. E, é... foi, e foi daquela época do chupacabras, hum. em 97, hum. que aconteceram vários casos, né? No Brasil. Começou em Porto Rico, depois migrou para alguns países, né? Peru, Espanha e tal, e depois chegou no Brasil. No hum. Brasil chegou a partir de 96, logo depois do caso Varginha. E aí ficou até os anos 2000. Ali o pessoal falava: Ah, isso daí é animal aí, predador. É eu encontrei na internet sobre. Olha. Aí, sim, então, até dos anos oh, 2000. Cala por... a boca aí, minha filha. Eu acho que é a Siri, hein? É a, a Siri. A Siri. Alguém tá tentando entrar em contato através é. da Siri aqui, ó. É, já estava querendo, né? Causar aqui no poderoso pódio. Pode. Ah, rapaz, eu tô aqui besta, questão de coisa, Viu, aqui. mas é, a gente tá falando do. Do, do fragmento da cara, tecnologia. Então, eles cara. queriam que eu desse para ele de mão beijada esse negócio, sem é, dar nada em contrapartida, né? Porque uhum. eu falei, ó, oh, até ajudo vocês tal, mas o, o que vocês estão dispostos a investir em termos de dinheiro? Para que a gente consiga fazer as pesquisas aqui no Brasil. Porque naquela época e hoje ainda, eu não tenho recurso nenhum de governo, de nada. Uhum. Então, quando eu consigo alguma análise dessa, eu tenho que pagar do meu bolso. Análise, por exemplo, quantitativa. A gente fez uma vaquinha na internet para juntar 3 mil reais e fazer a análise. Se fosse fazer uma análise estrutural, era 16 mil, que eu não fiz até hoje, porque eu não juntei. Essa grana. Agora, um negócio desse é, não seria um negócio importante para a ciência do nosso país, por tem exemplo, muita, ou de qualquer país. Tanto é que o, os americanos vieram aqui e queriam pegar esse negócio. Só que eu falei para eles: olha, quantos vocês estão disposto a investir? Ah, não, tal. Queria de graça, porque acho que pensa que a gente é índio, uhum. né nem espelhinho eles queriam dar. E eu falei: olha, eu estou sabendo que o, o Bigelow. Aerospace, né? Que é essa entidade, ela tá bancando a MuFon, que é uma entidade norte-americana de pesquisa de ovni lá, com 10 mil dólares por mês. Se eles falassem para mim, ó, vou dar mil dólares para vocês, só para ajudar ali nas pesquisas, pronto, a gente já fazia negócio. Mas não quiseram. Aí, sabe o que eu fiz? Hum. Falei, ó, vocês pegam o aviãozinho de vocês e beijinho, beijinho, pau. pau. vai embora. Saíram contrariados. Ainda me ligaram. Chegaram nos Estados Unidos, ainda ligaram, mandaram e-mail. Eu tenho todos os e-mails. E depois eu descobri que eles voltaram. Voltou uma outra equipe, foi para o Ceará para sediar outros ufólogos. E não estiveram só no Brasil. Foram para Europa, foram para outros países da América Latina. Tudo atrás de Materiais. fragmento de ovni para levar tudo para os Estados Unidos. Esses carinhas aí. E Já assim, aconteceu algum caso, assim, que de um ufólogo que sabia muita coisa de ser silenciado, de ser morto, silen... exato. Sim, o próprio Dr. Olavo Fontes do caso de Ubatuba lá no começo assim, ele morreu muito novo, entendeu, em, em umas circunstâncias meio estranhas. Existe uma tabela de pessoas que é, trabalhavam com ufologia, americanos, algumas pessoas da Europa, brasileiros também, que faleceram é, de forma estranha. Uhum. Então, geralmente, quais eram os procedimentos para eliminar essas pessoas? Os homens de preto né, vinham Exato. e eliminavam. Geralmente era acidente de carro ou é, é, suicídio. Geralmente o suicídio era por asfixia de gás carbônico dentro do carro. Eles pegavam mangueirinha, botavam para dentro e tal, e o cara morria. Só que o cara já estava morto ali, né? Eles Exato. só simulavam e, e assim, as, as famílias, né? Quando ficavam sabendo desses ufólogos, o que que aconteceu e tal. Não só ufólogo, mas também pessoas da, da área espacial. Né? Naquela década de 60, 70, teve muita gente que foi também eliminado. Porque sabia demais, né? ou bisbilhotou alguma coisa que não devia. Uhum. Então era um procedimento. Tanto é que nessas denúncias do David Grush e tudo mais, ele falou isso: que algumas pessoas foram mortas porque mexeram com engenharia reversa e outras bisbilhotaram onde não devia. Então, por isso que o, que o, o Congresso norte-americano estava preocupado em saber, pô, mas mataram um cidadão americano, tal, por conta disso, por quê? E fora isso, fora essas mortes que ficaram na clandestinidade, ainda tinha o orçamento que era desviado de outros projetos para esses projetos secretos de OVNI. E nesse momento desses assédios que, que teve com você, você chegou a... A temer a própria vida, perder a própria ah, vida? A gente, a gente fica meio temer, temeroso assim, né? Porque, é, inclusive, recentemente a gente sofreu algo desse tipo, porque no caso Varginha, quando a gente começou a pesquisar em 96, junto com o grupo do Sete lá, né? O caso Varginha é um caso mineiro, uhum. como se fosse uma Roswell mais brasileira, né? Onde é, você tem aí ingredientes de captura de seres... Quedas de naves, acobertamento do exército, da polícia militar, de todos os departamentos ali, o, os hospitais né, que trabalharam com as criaturas. Você tem morte do policial Marco Elixerezi, né? morte de animais em situações estranhas dentro de um zoológico de Varginha. Enfim, você tem uma série de ingredientes que transformam o caso Varginha num arquivo X real. E naquela época, em 96, eu sofri. É, o grampeamento do meu telefone e ameaça é, na vida dos meus filhos, onde eles ligavam e falavam: Olha, é melhor você parar de falar sobre esse assunto. tal, Seu filho estuda na escola tal, endereço tal, e pode acontecer um acidente com eles. Entendeu? Pá! Aí desligava o telefone. Ameaça assim, baixa, né? Uhum. E que a gente sofria esse tipo de coisa. Então, isso no passado, em 96. De lá pra cá. Como a gente tem tomado certos cuidados também naquilo que a gente fala é, na preservação das testemunhas que às vezes passam algum tipo de informação, passa algum tipo de documento, é, na, na na atualidade o que está em voga é a liberação de vídeos com imagens da criatura de Varginha. Que é uma criatura diferente. Então tem vídeos que foram feitos em instalações militares na, nos hospitais também por médicos, por civis né, e militares ali. E aí está se tentando é, liberar esse tipo de coisa. Eu estava em negociação com uma determinada pessoa é, de uma determinada região do Brasil, e essa pessoa ela viu a fita da criatura. Só que aí o caldo entornou. O que, que aconteceu? Eu tive o meu telefone, somente o WhatsApp das conversas ali, eliminado, simplesmente desapareceu. Depois eu até consultei um amigo da inteligência se isso é possível. Então ele falou: tudo é possível, né? Até ele brincou: falou, a próxima vez você faz três cópias, guarda um pendrive dentro da carne no congelador, né? Coisas assim, nos lugares mais improváveis. Né, para que se entrarem na tua casa, invadirem né, atrás de alguma coisa, não encontrem aquilo que eles estão é, necessitando. E o que, que aconteceu? Além de eu ter as minhas mensagens apagadas, a, a, algumas senhas dela foram bloqueadas também, da minha esposa. Algumas pessoas da minha, da minha é, convivência, assim, hum. dentro dessa parte fológica que tá mexendo com isso. Também tiveram algumas presenças estranhas. Uhum. E o rapaz que eu estava conversando, que já estava até uma negociação mais ou menos adiantada, ele simplesmente, da noite para dia, ele parou de falar comigo. Como a gente tinha um amigo em comum, eu falei, cara, viu? O que aconteceu com o fulano? A gente estava conversando, já tinha até negociado assim, vamos colocar... Dois minutos da fita, de uma fita de 32 minutos com a criatura, só que aparece um monte de militar... Não vamos colocar os militares, senão a gente vai arrumar encrenca com os militares que aparecem ali. A gente não tem é, direito de imagem para expor e eles vão ter complicação dentro da arma né, do exército, etc. e tal, porque eles vão ser perseguidos a partir de então. Então a gente corta o filme e mostra só a criatura vive em pé. Perfeito. Só que aí ele parou de falar comigo. Aí esse meu amigo foi e descobriu que é, invadiram a casa dele, vasculharam tudo e não levaram nada. E a partir daí ele tá numa neura louca, hum. com medo da vida dele, da família, e não quer saber mais disso. Disse que não vai colaborar mais e. e você pô, chegou a ouvir essa fita? Não cheguei. Mas assim, aí toda aquela conversa que ele viu. A fita e que ele foi descrevendo para mim, o WhatsApp, tudo tudo isso eu perdi. Então, é, veja que quando você mexe com esse tipo de assunto e que tem aí alguns segredos que os governos, os militares, o pessoal da inteligência não quer que venha a público, você acaba sofrendo esse tipo de, de atuação. E quando, por exemplo, você não aceita um suborno, porque isso existe também, ah. as meninas lá de Varginha e a mãe, a dona Luísa, a Liliane e a Valquíria, elas tiveram a presença de quatro homens de terno, que ofereceram grana, dólar, para elas desmentirem. Só que elas não quiseram. E, algum tempo atrás, eu, eu uma pessoa falou assim: se eu. Qual que era o meu preço para mim falar que a criatura de Varginha era um símio, um macaco com deformidade. Eu falei: "Cara, não tem preço. Caramba. Entendeu a verdade que eu persigo, que eu luto, ela não tem preço". E aí depois o cara também não quis mais conversar comigo, porque se eu falasse que era isso, é como a gente tem uma certa influência no meio ufológico hoje a gente está como um, um dos principais canais aí o um maior maior uhum. canal de ufologia tal o enigmas e mistérios é, o que sair da nossa boca muitas pessoas vão ter aquilo como verdade uhum. então eles queriam porque seria uma forma de minar esse negócio da fita que a qualquer momento ela pode explodir e vir à tona e aí todo mundo vai saber que existe Vida extraterrestre que foi acobertado esse tipo de assunto aqui no Brasil. Sabe o que eu descobri agora recentemente? Do caso Varginha também, é um negócio bacana. Foi um, um documento é, do uma carta do presidente é, Bill Clinton, ex-presidente Clinton, uhum. e essa carta ela fala a respeito de uma petição. Essa carta aqui, ó. Eu imprimi, inclusive, do, do arquivo. É, do governo lá norte-americano, é uma carta oficial datada do dia 30 de janeiro de 96. Aqui é a, tá, a tradução dela. E o que, que ele queria? Ele queria é, que fosse informado para ele o que, que uma aeronave da USAF, da Força Aérea Norte-Americana, proveniente da América, ou seja, do Brasil, provavelmente Varginha, porque Varginha foi janeiro de 96. E ele estava pedindo em 30 de janeiro de 96. Ele queria saber o que, que essa avião da USAF... que chegou em solo americano lá em Nevada... em Groom Lake, que é a área 51... tinha dentro dele. Ou seja, qual que era o conteúdo. E aí ele usou uma, uma lei lá... um, um normativo presidencial... para tentar obter isso e não conseguiu. Só que a carta do pedido que ele fez... Ela está nos arquivos oficiais. Então, pode ser que isso seja um indicativo de que, de fato, a aeronave que caiu em Varginha foi abatida, né? mas os corpos não humanos, uma criatura viva e uma morta, tenham sido levadas para a famigerada Área 51. Né? Não está descrito aí claramente que seja isso, mas é muito curioso você ter uma carta em 30 de janeiro, no frigir dos ovos, né, onde estava quente o assunto, janeiro de 96, do presidente americano, querendo saber o que, que chegou aí na alsácia que eu não fiquei sabendo. O que, que foram levar para a Área 51, que veio da América. bom É interessante isso, né? Muito. Então, assim, além disso, é, a gente tem, por exemplo, é, hoje, um, um avião seco, C-17, que é esse avião aqui na época, isso aqui em 96 nós recebemos que ele tinha pousado em é, no aeroporto de Viracopos, em Campinas, que foi até para mim vir aqui para Tocantins eu vim de de para cá e tinha pousado lá e de lá tinha dois helicópteros já esperando para levar os militares americanos é para Varginha Nacional, né? é da da americana, né? Ah, da USAF. E o interessante, ó, que esse cara aqui, ele confirmou essa história, que no dia 20 de janeiro chegou esse C-17. E que, e que o, o, os helicópteros utilizados, isso aqui é um outro militar da Força Aérea, que hoje ele confirma que essas aeronaves foram utilizadas na logística norte-americana no dia 20, 21 e 22 de janeiro de 96. Hum... Então veja que é, tudo vai se fechando e houve um acobertamento muito grande do, do caso Varginha e as coisas foram para onde? Na área 51. É, mais recentemente eu descobri também um piloto que, voltando de uma viagem comercial é, da Europa, chegando no aeroporto de Congonhas, em São Paulo, ele olhou lá uma coisa totalmente diferente, que ele nunca tinha visto. Uma aeronave da NASA pousada lá. Só que olhou, achou bonito. Pô, o que, que uma aeronave da NASA tá Um monte de gente foi lá olhar, porque é diferente. Chama atenção aquela bandeirinha, né? O avião preto, diferenciado. E passou uns dias, comentou com a família, aquela coisa toda, mas não sabia por que que tava lá. Só que depois aí estourou o caso Varginha... Uhum. Eles estavam lá por conta do caso Vaginho. Então veio o C17, veio mais uma aeronave danada. Porque geralmente eles trabalham em conjunto nessa questão de nave, de seres, né, quando são capturados no Brasil. E aqui a testemunha ela diz assim: ó, o sangue da criatura coagulou, dos enfermeiros e um funcionário chegaram a testemunhar a chegada das criaturas da Unicamp. As caixas foram entregues pelos militares do exército. Chegou uma ordem para, transferir, para transferirmos todos os pacientes do prédio. Assim o prédio ficaria isolado. No começo nós não sabíamos o motivo do isolamento, mas horas depois vimos os veículos militares chegando com a carga em uma caixa. Um médico me falou: chegou a anomalia. E quando vi, não era uma criança com má formação, era outra coisa. Disse uma das enfermeiras. Ela afirmou que a cabeça estava meio de lado e deu para ver que tinha um olho grande. E essa senhora, ela era uma enfermeira que trabalhou com o Badam Palhares, que foi quem recebeu a criatura de Varginha lá juntamente com outro alemão chamado Conrad Metz. Aham. E teve outras médicas, a doutora Fátima, que também trabalhou nisso. E o, o sangue que coagulou nas mangueirinhas da, dos equipamentos de hemograma é porque eles tentaram fazer o hemograma da criatura, só que o, o sangue nem chegou no sensor. Hum, parecia um tipo uma Coca-Cola. É gelatinosa, né? Era um negócio meio parecia cor de Coca-Cola, assim e ele ele solidificou antes de chegar no sensor. Depois a gente conversando com algumas outras pessoas, né? Que é dessa área, tudo, eles falam assim: deve ter sido por conta da contagem de bastonetes, que tem mais bastonetes, né? Uhum. Outro dia, até uma pessoa me perguntou na, na internet: é, é, como que sabe que o, tinha uma contagem de bastonetes maior no sangue se duas máquinas pifarem e não foi feito o hemograma? Porque para você saber a contagem de bastonetes, você tem que fazer o hemograma. Porque depois eles conseguiram fazer o hemograma com uma outra máquina. Duas pifaram. Eu sou leigo nessa área. Bastonete, eu não sei a linguagem. É, dentro do, do sangue, vo, vo, se você tiver muito bastonete, você pode ter uma cicatrização mais rápida. Hum. E aí, provavelmente a coagulação que ocorreu da criatura mais rápida foi em função de ter essa quantidade de bastonetes maior do que um ser humano, do que um animal Entendi. qualquer, entendeu? Entendi. É, o doutor Roger Carleir, que é um americano e médico que extrai implantes de pessoas, né? Já ouviu falar em implante, né? Sim, sim. Então, implantes são microsistemas que são colocados no corpo das pessoas, chips. Uhum. E esse doutor Roger Carleir escreveu um livro. Esse livro, é... acho que eu tenho até a capinha dele aqui, deixa eu ver se eu. Então, esse chip aqui é de pessoas que tiveram experiências. Aqui. Com esses seres, quando elas passaram por análise, então retiravam isso do corpo, dos isso. corpos dela? Aí o doutor Roger Carleire ele extraía. E aí, quando ele esteve no, no Brasil, ele conseguiu conversar com alguns desses médicos que trataram essa criatura no hospital regional. Hum depois uma das criaturas foi para o hospital Humanitas aí retirar essas criaturas e levaram para Unicamp em Campinas aí né? tem todo um, um trâmite Então esse cara que era médico tá ele, aqui. ele teve <laughs> ele teve mais contato com a área médica porque ele era médico uhum. E aí conversaram de médico para médico e ele conseguiu uns detalhes a mais da, da de como se comportava o corpo, né, e a genética, a biologia dessa criatura. Então isso foi descrito nesse livro, uhum. né, Ufo Crash in Bras, em, em Brasil, né, que é, foi justamente quando ele esteve, né, esse americano esteve em, em Varginha pesquisando, entrevistando as meninas e tudo mais, teve com o Birajara lá e é uma outra coisa que eu queria. Ou seja, a regeneração deles é muito mais veloz do que a nossa, né? Sim. Muito mais veloz. Agora tem um, um, um outro militar. Acho que tá aqui, ó. Esse aqui, ó, é um. Na verdade, não é militar, esse é jornalista americano também. Esse mais velhão aí, do uhum, lado. Uhum. Esse aí é o Bob Pratt. Bob Pratt, ele. Ele era de um jornal, de uma revista importante lá, é, Nacional né? Que, uh -huh. que era uma, uma revista que trazia várias, é, vários assuntos. ele vinha para o Brasil, pesquisou a Operação Prato. Por exemplo, é, durante a Operação Prato, você vai ver que é o mesmo cara aqui, ó. Olha ele aqui, ó. Esse. Esse velhão aqui, ele, junto com o capitão Ereje Holanda, que era da Força Aérea é Brasileira, verdade. é o mesmo. E ele teve em Varginha e teve no um monte de lugar. Tem algumas pessoas que falam que ele era agente da CIA, porque ele comprou é, fotos, comprou material. E na época ele ofereceu de 60 a 100 mil reais por umas fotos que um PM tinha da criatura naquela época. Eu não sei se ele conseguiu. Né, mas ele vivia louquinho atrás dessas coisas e depois não publicava em lugar nenhum. Pelo menos eu nunca vi aonde que foi publicado esse negócio. Sobre as marcas que eles deixam nas plantações, os uhum. aeróglifos, né? Que chamam... Ah, aquelas marcas, né? Exato. Vocês uhum. estudam também aqueles acontecimentos? Sim, sim. Assim, além dos metamateriais, é, ultramateriais, é, um dos, é, é, das coisas que a gente... Pesquisa é as alterações quando ocorre o pouso das naves. Uhum. Então, por exemplo, eu vou te mostrar algumas aqui. Alguns desses pousos, que ocorreram inclusive dentro de instalações militares. Por exemplo, aqui, ó. aqui ah, tem uma maior aqui, ó. Se quiser mostrar. Uhum. Esse daí foi dentro da escola de especialistas da aeronáutica, lá em Guaratinguetá. Tem um militar aí, o sargento, né? Apontando o local. É, e essas marcas, geralmente, é, no local, você pegando essa amostra, analisando, às vezes ocorre superadubação ou esterilidade do solo. E, geralmente, você tem uma alteração no pH também. Aqui, mais hum. algumas outras marcas tal. Isso é marca é, real de OVNI, né? De disco voador. Agora... Aquelas marcas que você está falando, aqueles pictogramas. Isso. Isso aqui é mentira. Não hum. é verdade. É, esses desenhos, esses desenhos. bem feitinhos isso. e tal. Esses daí são feitos por equipes especializadas lá, chamado de. É, é, só. Circle makers, fazedores de círculos. E eles é, fazem isso até. É, remunerado. Por exemplo, hum, a Audi hum. pediu para eles fazer um, um símbolo desse e ganharam uma grana lá. E assim que eles fazem, tá? Eles usam tábuas, hum, usam cordas, hum. algumas hastes para fincar. E no Brasil, tentaram fazer isso aí nas plantações lá de Santa Catarina, em Entre Rios, por exemplo, 2020. É, eu fiquei pensando, se fosse ter isso aí, estava totalmente bêbado, né? <laughs> Ou tinha mal de Parkinson, né? Porque saiu tudo torto, Verdade. né? E nesse aqui, por exemplo, de Prudentópolis, em 2016, no Paraná, a gente tem até o número 43 que era do partido político do, do prefeito na época, né? Então até isso os ETs Olha colocaram. Só, rapaz. Então é, veja que artimanha desses crop, políticos, crop circles, até hoje eles aparecem lá. Existe toda uma uma fábrica, né? Toda uma economia que gira em torno disso. Uhum. Tem pessoas que vão lá, quer entrar dentro do círculo para sentir alguma coisa. E aí os, os fazendeiros cobram de uma a duas libras para você entrar. Tem o pessoal que sobrevoa, tira foto, faz postal, faz camiseta, faz pôster e vende. Uhum. Virou um comércio tremendo. E na verdade é tudo feito e pelo é homem. Agora. Esse é feito por grupos especializados. É só entrar na internet quem uhum. tá duvidando do que eu tô falando, entra lá circlemakersfazedoresdecircos.com lá. Você vai ver que, como que eles fazem, inclusive de noite, é, tem que ser feito o círculo de noite porque é, você tem o orvalho. Uhum. Então, como eles usam essas tábuas e essas cordas, na hora que você dobra o, uhum. o trigo, se você fizer isso de dia, que... é, ele quebra. Então tá aí seco. vai ficar. É, porque ele tá seco. Mas à noite você tem o orvalho e tudo. Então ele vai chegar de manhã e vai ficar naquela posição sem quebrar. Só dobra. Então tem toda uma técnica. Eles entram pelo pelo trilho, né, do do, do, do trator. Uhum. Fincam aquela estaca num desses trilhos e a partir dali sai todo o desenho. Só que esses desenho que foi feito no Brasil aí você tem que dar um desconto porque os caras não Eu vi, eu sei que tem... tá mal feito. É, tá mal feito, tá mal feito. parte o chute, tá nenhum do Brasil foi bem feito. Esses ETs aqui ainda estão tá em Agora, na evolução. Inglaterra, na Inglaterra são melhores. Independente disso ser fake ou de ser Ser humano que faz, a gente tem vez ou outra, pousos desses objetos onde você tem marcas autênticas. E no caso, é essa aqui, né? Essa daí. Olha só. Aí você tem essas marcas. E sobre Tocantins? Tem muita coisa aqui, muita aparição, Olha, muitos relatos. Tem sim, vamos falar um pouquinho de Tocantins? Vamos. Inclusive, tem uma, uma seguidora aqui, hum. que ela pergunta o seguinte: qual o motivo de um ET entrar em contato com o um ser humano? A Geise pergunta. Então, geralmente eles, quando entram em contato, a gente não tem controle nenhum dessa abdução, desse contato. Uhum. É, você está à mercê das pesquisas que eles vão fazer com você. Pode ser um implante, pode ser uma coleta de material genético, sangue, é, cabelo, unha, alguma coisa assim. Ou até, no caso, uma experiência genética que eles vão fazer ali uma experiência sexual. Uhum. Né, que já aconteceu vários casos no Brasil e no mundo uhum. a respeito disso mas uh, ninguém tem o controle e eles não falam o porquê que eles estão fazendo isso a gente tem apenas aquelas conjecturas que eu já comentei dentro então do, de Tocantins eu trouxe aqui alguns alguns casos para a gente saber por exemplo tem casos que ocorreram mais recentemente em 3 de março de 2013, uhum. na região de Guaraí, Tocantins, Guaraí. por mais ou menos 19 horas, é, foi visto ali na Avenida Setor Pestana, na cidade, né, um objeto do tamanho de uma caixa d'água de 500 quilos. É, esse objeto ele tinha luzes vermelhas, azul e amarelo, uhum. né, e disse que era totalmente sem som. Foi visto passando bem baixo pelo bairro ali, a uns 40 metros de altura. Aproximadamente. É, isso em 2013, né? Eu tenho casos mais antigos que falam é, são casos de terceiro grau. Por exemplo, tem até o, o desenho que foi feito pela testemunha na época. O que, que é um caso de terceiro grau? É quando envolve tripulantes. Hum. E esse aqui é interessante, que foi me narrado pelo Marco Antônio, é, de 52 anos, no dia 13 de maio de 2004. Só que o fato ocorreu no dia 13 de novembro de 94. 94. Então é, é teria aí, espaço né, de 10 anos mais ou menos. É, dez anos, 9 né, 10 anos, né? Que foi contado isso e hoje é, seria um caso que ocorreu há 29 anos, né? Uhum, exato. E o que que conta? Foi em Brejinho de Nazaré, Tocantins, Brejinho de, de Nazaré. Era um pescador, esse Marco, ele foi pescar com dois amigos, né, no Rio Tocantins na véspera do aniversário é, de Brejinho, da cidade de Brejinho de Nazaré, diz que era um domingo, né, o dia foi no dia 13 de novembro de 94, por volta de 17h30, eles notaram, né, estavam pescando, uhum. ali no rio é, Tocantins. Exato. E aí viram um objeto voador, ele diz que era dois pratos com uma espécie de um beiral, tinha uma uma beirada nele assim, lembra um Saturno, que sim, você tem sim. aquela aquele beirada, um anel, é, tipo um anel, e aí é. a parte de cima era cinza chumbo era uhum. mais escura e a parte de baixo era prateada, né, segundo que ele contou aqui, diz que era maior que um corcel e não tinha barulho esse objeto, ele ficou a 15 metros da água do rio, tá estava então sobrevoando assim, pairado em cima da água do rio, uma distância do barco deles de mais ou menos 80 metros. Ou seja, tá perto, deu para ver nitidamente. 1730 não estava escuro ainda. Então estava de dia, estava quase escurecendo, e é, de repente né, eles contam aqui que viram um ser. Parecia um ser num desses beiral Esse ser deveria ter aproximadamente um metro e trinta, com a cabeça grande, olhos pretos, boca pequena, nariz pequeno, sem orelha. E na cabeça ele tinha um capacete transparente e vestia roupa preta com sapato preto. Depois de mais ou menos três minutos, o ser entrou no aparelho, sumiu ali para dentro. Uhum. E o mesmo, o aparelho decolou na vertical... Numa velocidade rápida rumo ao espaço. E aí desapareceu. Eles ficaram apavorados e aí resolveram voltar para a cidade. Acabou a, a pescaria deles. Né? Aí na época eles fizeram né, esse relatório, tudo, fizeram o desenho, esse de Brejinho de Tocantins. Tem um caso também que ocorreu. É, em 2017, em Luzimangues, Tocantins... Luzimangues, olha aí Luzimangues. E foi feito fotografias, poderia ser até uma espécie de uma abdução que ocorreu com a pessoa, né? há um, um, uma certa desconfiança que poderia ser uma abdução. Esses objetos aí que você está vendo, meio, é meio é, branco, meio avermelhado, é, é, é muito comum, eu vou te mostrar aqui. 2017, luz e, mangues, luz e mangues. mangues. Eu vou te mostrar umas outras fotos aqui tiradas de noite, de objetos assim, ó Olha, que lembram tá lembram muito muito esse caso de luz e mangues. Olha esse. Esse aqui dá para ver a janelinha. Tá? E aqueles ali ó, é dos Estados Unidos, Oklahoma e outra na Argentina. Olha só. Esse aí é no México. Esse aqui no México também dá para ver as janelinhas, é, né? É verdade. Esse aqui foi agora recente, tá? Essa, essas coisas assim luminosas. Também Isso foi em, México. em Peruíbe, dia 4. Não, Peruíbe São Paulo é praia, é um hotspot. E foi no dia 4 de novembro agora de 2023. Olha só. Tá? Esses objetos meio é, alaranjados. Então, em Luzimangues, apareceu, foi fotografado e a pessoa tem um lapso de tempo. Então, acredita-se que ela foi abduzida, mas Esse aí é teria que fazer um, uma hipnose na pessoa até para saber o que de fato aconteceu ali na, naquele momento em que houve o, hum. o, o, o lapso de, de tempo. Né? É, além desse, desses casos, tem outros que foram registrados pela aeronáutica, o comando da aeronáutica brasileira, uhum. ela gerou esse relatório. São todos os casos que eles investigaram de 1952 até 1999. E curiosamente a gente tem aqui as estatísticas é, falando dos anos que apareceu mais. É, por exemplo, 1994, quando teve esse caso aí de Brejinho. Foi um dos Sim. casos aqui, ó, que teve 43 casos hum. né, registrado pela Aeronáutica. Em 77, 78, quando teve a Operação Prato e teve casos também no Tocantins, é, houve, foi 85 casos em 77, e em 1978, 63 casos. Mas tem aqui no final é, por estado, né? E o estado de Tocantins, eles acharam relevante. É, três casos que ocorreram aqui foram classificados como OVNIs mesmo. Então, tem três casos aqui três casos. em Tocantins. Fora é, essa tabela estatística da aeronáutica, nós temos é, também outros casos que ocorreram, por exemplo, em 1990. Isso aqui são relatórios que qualquer pessoa aí que está me assistindo pode entrar no arquivo nacional... Lá em Brasília, o Coreg, através do CIAN, você pode imprimir, pesquisar isso lá. Aí você vai achar, por exemplo, ó, cinco relatórios falando de casos que ocorreram em Tocantins. Esse foi no dia 8 de setembro de 90, em Porto Nacional, Tocantins, e são avistamentos de pilotos que viram. Né, que viram um, é um objeto bem luminoso, uhum. predominando o vermelho alaranjado, estava muito alto, segundo o que ele conta aqui. E quem viu foi Luiz Sérgio Costa Lemos. Qual a cidade? É, aqui, aquele, na verdade, como era piloto, né? Ah, ele mora em BH, né? Rua Professora Maria C. Campos, tem o número, o apartamento, tal. Superior incompleto, aeronauta, né? Então ele contou isso aqui é, para o, o aeronáutica e foi classificado como confidencial. Então, esse aqui seria um caso de 1990, visto por um piloto em Porto Nacional. Tem um outro aqui, ó, 1996, no dia 31 de agosto, por Sim. volta das 20 horas e 30, é um voo que estava sendo feito de palmas para Goiânia. E a, a, o avião, a aeronave, estava passando por Gurupi, aqui. Estava passando aqui em cima, em Gurupi. O que, que ele viu? Um objeto verde, era verde nas extremidades, e era azul no centro. E, e esse objeto é, foi visto na proa de Gurupi para Goiânia. É, foi acompanhado por um passageiro também, né? E o nome da testemunha é Cláudio Franco Leão. Hum. Esse mora em Goiânia. Tem um o endereço dele aqui, um cara de 25 anos. O objeto acompanhou a aeronave PT Vol da lateral de Gurupi até 90 NM de Goiânia. A aeronave teve é, problemas com a sua luz de navegação, ou seja, o objeto voador interferiu. não identificado interferiu na, na mecânica, nas luzes da aeronave esse de 96. Aí tem esse aqui de 99, 28 de julho de 99, em Porto Nacional, entre Porto Nacional e Minasu. Acho que é Sul que está escrito aqui. É um avistamento. Deixa eu ver aqui. De uma, um objeto arredondado, do tamanho de uma laranja, para quem está olhando. Uhum. Cores vermelha-laranja, né? vermelho alaranjado quem viu foram duas pessoas. Uma das testemunhas aqui é o Antônio Benedito da Silva Pova. Esse mora em Brasília, também é um aeronauta. O objeto apareceu do lado direito da aeronave, que estava voando de palmas para Brasília. É, e disse que o objeto estava acima e se mantinha nessa posição por aproximadamente. 10 é, minutos, mais ou menos 10 minutos. Sempre alternando as cores vermelha, verde e branca. Ficava alternando, mudando. Uhum. E o fenômeno foi observado também é, pelo segundo piloto. Fala aqui. Então, o primeiro piloto viu e o segundo piloto também viu. 1999, julho, 28 de julho de 99. Qual foi a aparição mais bem documentada que já teve? Aqui em Tocantins? Geral, geral. A mais bem documentada. Olha, eu eu diria que sim. Varginha foi bem documentada, mas também a Operação Prato, uhum. porque existem milhares de páginas de documentação, fotografias e as pessoas que foram atacadas na época têm algumas vivas hoje. E a gente ficou sabendo que houve um envolvimento americano muito forte nesse caso do da Operação Prato. É, tanto é que eu acabei fazendo um, uma matéria, né? Uhum. Existem documentos de 82 que citam agentes norte-americanos. É, tem o envolvimento, por exemplo, do Irangê com esse Bob Pratt. Tem algumas comunicações em jornais da época falando da presença de americanos lá. Uhum. E mais recentemente a gente ficou sabendo que o Hal Putoff, que é um físico norte-americano... Teve acesso a 15 horas de vídeos feitos pela Aeronáutica Brasileira, o primeiro Comando Aéreo do Pará, que estão lá nos Estados Unidos, esses vídeos dos OVNIs estão nos Estados Unidos. Ele teve acesso também a centenas de fotografias e a milhares de páginas geradas pelos militares da Aeronáutica Brasileira, juntamente com os militares norte-americanos. Só que esse material. É, eles estavam tentando. Tem o Harry Hade, que é um ex-senador já falecido norte-americano. Em 2019, ele começou um processo para liberação desse material do Pará, uhum. é, lá nos arquivos norte-americanos. Só que quando chegou 2021, ele faleceu e aí o negócio não foi para frente. Então, tá lá nos arquivos norte-americanos esse material. Tem um amigo meu que ele escreveu o livro Vampiros, essa terra na Amazônia ele chama Daniel Rebisto Geese ele mora em Belém atualmente, ele escreveu o primeiro livro sobre esse fenômeno e ele me contou que ele conheceu uma pessoa que naquela época em 77 estava dentro do primeiro comando do primeiro comando aéreo do Pará e lá é, estavam americanos juntamente com o pessoal do extinto SNI que hoje seria a Abin. Uhum. Tinha pessoal do alto escalão da Aeronáutica também lá, e eles viram uma sessão fechada com as imagens dos objetos filmados pela Aeronáutica é, na região de Colares, Bahia do Sol, né, que são ilhas que tem ali no Pará. E além disso, haviam cinco caixões de metal onde, acabada essa sessão, os americanos é, embarcaram esses caixões caberia uma pessoa em cada caixão estavam uhum. lacrados então não foi possível ver o que tinha dentro mas possivelmente assim a gente faz alguma alguma interpretação que poderia ser é, pessoas que foram atacadas pelas luzes e vieram a óbito uhum. e aí estavam ali foram levados para os Estados Unidos para algum tipo de estudo pessoas uhum. que foram queimadas pelas luzes e tal. Então, assim, o envolvimento americano, ele é muito forte, né? Principalmente nesse caso aí da Operação Prato. Assim, só para terminar o um negócio lá de Tocantins, sim, sim. tem mais esses dois relatórios. É, um deles é, fala é, de Palmas, também, é de 2012. 10 de fevereiro de 2012. E esse aqui é de 23 de julho de 2015. Né, que é, esse aqui envolveu três companhias aéreas Rio Sul, Azul e Gol, e Gol tá? Então teve uh, três aeronaves aí que reportaram o avistamento né de desses objetos. Isso aqui é, é documentação oficial da aeronáutica é, que confirma que alguma coisa estranha estava sobrevoando aqui o território do, de Tocantins. E se a gente for pensar, Tocantins ele faz fronteira com vários estados uhum. importantes e que tem uma casuística já conhecida. Então, Piauí, né? é, é Pará, né? Maranhão, é, é Mato Grosso, Exato. que também tem ali algumas coisas. No, no Maranhão, por exemplo, para você ter uma ideia, ele faz é, fronteira com o sul do Maranhão uhum. que é uma região que eu já pesquisei também. Pesquisei ali, por exemplo, é, Itapicuru, onde tem as cachoeiras do Itapicuru, é, Balsas, é, Loreto, né? várias cidades ali onde a casuística, né? os ataques a pessoas também é um negócio muito comum. É, nessa, nessa revista aqui, que foi especial da Operação Prato, eu fiz um, uma matéria, inclusive, de um desses casos que aconteceu. Aqui é o desenho que foi feito pelo, pelo é, morador né, da população ali ribeirinha, do Maranhão. E ele chegou a ver um ser que é muito parecido, que se você for ver, com aquele de, de Brejinho, né? Uhum. Brejinho de Nazaré. Você pode ver que até o capacete, né? Só que só aí foi em 77. E já esse caso de Brejinho foi em 94. Então, embora. A gente tenha locais um pouco distante, mas não muito distante. Você tem a mesma tipologia se apresentando aí, né? Nesses tripulantes, em algumas, com alguns espaços de anos, né? Uhum. De 77 para 94. E aí vai. É, tanta, é muita informação aqui, mas é muita informação. Que na verdade a minha, a minha mente ela fica viajando por vários pontos da história. Até mesmo chega a pensar que no passado a evidência de que o contato era bem maior, né? Que quando a gente vê. Não. Vai pelo Egito, vai pela é, é, Grécia Antiga. Você vê que parece que era tão presente Tem que E outra coisa uma, mas um perigo. Mas hoje tá pegando fogo. Pois é, mas o perigo é de que. Parece que muitas, muitas crenças podem ser resultado de toda essa experiência antiga que eles tiveram, Isso. né? Ou seja, se comprovar e se apresentarem, caso existam, para o mundo inteiro, muita crença cai por terra. É muito, a visão de mundo ela muda completamente. Sim, as religiões elas vão ter que quebrar paradigmas e vão ter que se ajustar Exato. nessa nova realidade porque muitas delas foram ensinadas que estavam sozinha no universo. Exato. Mas eu não sei o que é mais assustador a gente pensar que estamos sozinhos no universo ou que tem mais gente ou por que aí. Tem mais seres por eu aí. Eu acho que é, eu fico pensando eu falaria pô, se a gente tiver sozinha é mais assustador é, considerando o, vastidão... o tamanho a vastidão do universo, né? Criado, e hoje você tem o James Webb aí indo embora, né? Fotografando uhum. um monte de coisa é, e trazendo essas imagens pra gente, daqui a pouco eles vão trazer também alguma coisa relacionada à vida. A gente, a gente entra dúvida. num mundo de incertezas, porque eu, eu, eu regrido aqui a pergunta até pro algumas pessoas falam que algumas tecnologias só é possível se caso acreditar que a Terra é plana. Outros acreditam que a tecnologia ela não pode ser possível, que vê nas, nos discos voadores e tudo mais, se ela for redonda. Na sua concepção, o que, que poderia ser possível toda essa tecnologia, se ela fosse uma esfera ou se ela fosse plana? Olha, se ela fosse esferoide, tanto é que a maioria dos casos ufológicos... É em forma de esfera, de disco, né? dois Aham. pratos sobrepostos, embora já foi detectado outro tipo de forma, né? É, triangulares, é, em forma de charuto, Exato. aqueles compridos, né? Em Varginha foi visto esses compridos. Aqui mesmo, na, na região de Tocantins, tem também alguns relatos de objeto comprido. Lá para o Pará, Maranhão, Macapá, Amazonas também tem esse tipo de. De, de casos também de objetos compridos. E aí eu vou te mostrar aqui, ó. Um, são imagens de uma filmagem que foi feita em Vicente de Carvalho, Guarujá, na cidade uhum. que eu vi em 1981, do dia 8 de novembro de 2023, às 4 horas e 1 minuto da manhã da madrugada, foi feito a filmagem de um objeto de 30 metros de comprimento. Tem o, o desenho feito aí. pela testemunha aí, disse que tinha janelinhas e isso é um vídeo, tá? Eu peguei só alguns fotogramas ah, do vídeo. Isso daí é muito comum também ver esses objetos é, alongados, né, em forma de charuto, né? Isso é comum. E, e assim, você estava falando que o fenômeno ele era mais presente no passado. Exato. Foi, foi. Parece que era mais é, é, fácil aqueles povos primitivos. Interagirem com, com esses é, tripulantes dos jovens. Tanto, tanto é que nesse livro aqui que eu vou te presentear, tem uma história aqui dos índios caiapós, que é aqui em cima, uhum. né, aqui perto, inclusive, que eles falam do Bep Gororoti. E eles, inclusive, têm festas onde eles se vestem de palha, lembrando uma roupa espacial. Verdade. O Bep Gororoti, que era um deus com barba, uma barba meia ruiva, ele era branco. É, chegou um certo momento lá que ele cansou de ficar na tribo lá pegou a nave dele que estava na serra Pucatoti aí a nave saiu soltando raios e trovões aquele barulhada toda luz uhum. e ele subiu ao céu e falou onde eu volto então, esse Deus prometeu voltar como ele não voltou até hoje aí os índios reverenciam ele através de uma festa onde eles se vestem com essa roupa folgada que lembra uma roupa de, é de astronauta e, e é assim que, que funciona então no passado parece que era mais simples mas na atualidade só para você ter uma ideia de 2021 finalzinho ali para cá e intensificando 2022 e continuando 2023 320 casos eu recebi no canal Enigmas e Mistérios fotos vídeos depoimentos no Brasil. Eu não estou falando de exterior, que exterior também o é um negócio uhum. está pipocando lá. Então, 320 casos nos fazem crer que a gente está vivenciando uma nova onda de aparições. Agora, por que que está acontecendo isso? Alguma coisa está para acontecer? É, teve aí a, a, o isolamento social, aquela coisa toda. Muita gente ficou em casa, tudo e começou a ver coisas. Uhum. Pode ter alguma relação ou não, né? Mas é, eu vejo que alguma coisa tá para acontecer, ou as guerras que estão acontecendo aí pode estar tá chamando a atenção desses objetos novamente. Você acredita que, que tá um... entre o, as potências mundiais, os governos e tal, existe esses seres aí infiltrados dentro da humanidade, até com o fim de tentar governar a raça? Tipo, muitos se falam sobre os reptilianos, né? eles tomam forma e tudo mais, e por ali tentam manobrar a massa. Isso eu não, não acredito, assim, eu pessoalmente eu uhum. não acredito, eu acho que é mais teoria da conspiração, e a minha argumentação em cima disso é o seguinte, é, se realmente isso estivesse acontecendo, você acha que nenhum cientista, nenhum militar já não teriam pego essas pessoas hum. e dissecado, levado para um laboratório e cortado ela de cima a baixo para ver como é que é esse ET? Não sei quais é os acordos que eles possam ter. Então, aí é a teoria da conspiração novamente. Assim, a né? gente nunca pode afirmar... Não é que tem um acordo ali, né? Então, a gente nunca pode afirmar. O que eu posso afirmar dentro desse negócio de reptiliano que o pessoal fala é que existem tipologias que lembram répteis. Uhum. Baseado em quê? No depoimento das pessoas que viram essas criaturas ou que tiver algum tipo de interação. Então a gente não pode ir além disso. Uhum. A gente não pode nem falar que exista uma espécie de reptiliano ou uma raça, porque para existir uma raça ou espécie tem que ter um grupo de cientistas que vai num determinado planeta que existe esses bichinhos lá, uhum. estudem ele durante um tempo, façam um tratado científico e aí vai ser reconhecido como espécie ou raça. Então, todo esse pessoal que fala de ah, espécie disso, raça daquilo, eles estão falando besteira, porque não tem conhecimento de como que deve ser o procedimento dentro da ciência para você classificar uma raça. O que a gente pode falar, então, para ficar é, correto, é falar de tipologias que existem, algumas parecidas com réptil, outras mais... É humanoides e tal, baseada nas descrições de testemunhas, tanto no Brasil como no exterior, ao longo dos anos aí. Uau, entendi, entendi. Na verdade, você trabalha só com aquilo que realmente você consegue alcançar, né? né? Nada é, com de... coisas palpáveis, nada de viagem na maionese, hum, entendeu? Muito bom. Muito Porque bom. senão a gente não vai conseguir é, moralizar a ufologia no Brasil. A gente não vai conseguir avançar junto e ter parceiros dentro da ciência também, uhum. para a gente poder evoluir, e, e também para a gente quebrar esse acobertamento é, que existe em relação aos militares. Né? Que os militares eles querem a tecnologia a qualquer custo para ficar numa posição melhor frente aos seus inimigos na questão tecnológica aí apesar que eles usam a comunidade científica para tentar como um escudo para tentar colocar um descrédito no justamente da ufologia eles né? trabalham junto com a nasa que durante muito tempo foi uma negacionista em relação Sim. ao assunto embora é através dela que se busca vida se é, quer ver uma eu vou mostrar um, uma coisa aqui interessante que isso aqui eu não poderia deixar de, de falar. É um, um, um documento que existe é, da NASA. Deixa eu achar aqui. Não, não tá aqui. Para cá não vai estar. Tá. Para cá será que tá, não, né? Não, acho que não. Tem que estar tá aqui. ó Achei. Aqui, ó. Esse aqui são acordos, né? Que. Uhum. Aqui. Esse Camarada, aqui é um hacker, Gary McKinnon. e o que, que ele fez? Ele invadiu a NASA e ele descobriu que a NASA tinha um departamento onde eles retocavam imagens quando aparecia ovnis. Hum. Então ele invadiu os computadores da NASA de vários setores lá. E tentaram, inclusive, ele fugir. Ele é da Inglaterra, né? Tentaram deportar ele para para os Estados Unidos para aprender e tal, até hoje não conseguiram fazer isso. Mas ele conseguiu ver esses objetos em forma de charuto. Tá vendo? É o Gary McKinnon. É... Aqui tá visível é. mesmo, né? Fora isso, tem por exemplo documentos que comprovam que a NASA esconde o assunto. Esse aqui foi um documento liberado pela NSA uma agência de informação norte-americana na década de 60 só que tá tudo tarjado, tá vendo? Tá porque mesmo. é segurança nacional então aí eles tarjam hum. e são obrigados pela lei a liberar o documento, um documento de OVNI produzido pela NASA, agora esse aqui é mais incrível, é um, uma página que está no site oficial da NASA, pelo menos até onde estava lá, entendeu? Uhum. não sei se daqui para frente, depois que eu tô falando isso, vai estar lá mas é, uma, é um, um documento de agosto de 79, onde ele trata né, um artigo é, mostra que a NASA queria tentar fazer engenharia reversa de tecnologia alienígena para o seu próprio uso. O texto sugere que pesquisas independentes sobre OVNI seriam valiosas para a NASA e poderiam ser usadas para pesquisas mais amplas sobre conceitos de propulsão. Para espaçonaves. Então, esse documento, que é várias páginas, trata sobre isso. 79. A NASA já se preocupava com isso. Wow. É, um dos maiores é, pesquisadores é o Jacques Valé e o é, Joseph Allen Heineken, que uhum. foi do projeto Blue Book. Esse Heineken. Ele lembra que você falou lá das pessoas que morreram tal? Ele recebeu 100 mil dólares e depois morreu em situações estranhas. Depois que ele já tinha saído dos projetos secretos aí. E eu achei, cara, um, uma declaração que o Heineken deu em janeiro de 77, nesse jornal insólito aqui. E olha o que ele fala aqui, ó. Ele deu uma entrevista falando que o Brasil, a França e o México estavam muito mais avançados isso em 77 na questão dos ovnis. Uhum. E aí pode ser por conta daquela pesquisa no Pará, tal, uhum. da operação Prato. E olha o que ele falou aqui, ó. Segundo ele, a NASA poss é, possui fotografias e outras provas da existência de ovnis. Então em 77 ele falou que a NASA tinha isso já. E esse cara aqui, o Heinek, ele não é qualquer um. Ele era um astrônomo, trabalhou para o projeto Blue Book. Ele foi consultor do Spielberg no, no filme Contatos Imediatos de Terceiro Grau. Então, é, é um cara super conhecido. E aí, por isso que eu te falo que o, o Bill Nelson, que é o diretor da NASA, ele deve vir a qualquer momento aí revelar que vida extraterrestre existe. Segundo aquela chefe lá que eu falei, né, A uhum. Ellen St Ellen Stoffel, ela seria até 2030, mas eu acho que vai acontecer antes. Quero estar vivo para ver isso aí, viu? Eu também. <risos> <risos> Uau, é muita informação. Eu acho que depois desse poderoso podcast especial sobre ovnis e tudo mais, muita gente eu creio que vai comentar nesse vídeo. As suas experiências, porque eu creio que tem muita gente que passou Isso. por experiência e não fala nada, né? Acha que, igual você falou, teve a, a, a Geise aqui, a seguidora nossa, ela mais cedo falou para mim que teve um sonho com a nave sendo abduzida. Ela falou, exatamente, tá aqui. Então, né? às vezes pode não ah, ter sido lá, tá um ali. sonho, né? Às vezes pode não ter sido um sonho. Deixa eu ver se eu acho aqui. Vamos aqui para finalizar. E eu queria Tem quantas te... horas aí de pódio, Thiago? Duas horas. E eu quero, eu quero <laughs> te perguntar uma coisa antes. Sim. E tu, Rogério, já viu alguma coisa aqui em Tocantins? Conta para gente. Eu já vi. Eu já vi. Eu tenho uma experiência na época, agora que passou, teve uma onda de calor muito forte aqui. E nessa onda de calor, eu coloquei ar, atei uma rede né, fora, ao ar livre. E passei a noite lá, até cheguei a, a contar, relatei sobre isso aí. E você tá redeitado na rede e o que você vê é céu, né? Isso foi quando? 2023 agora? Agora, nessa agora. última onda de calor, acho que tem dois meses agora. Dois meses, mais ou menos. Dois meses, dois meses. Então, dois meses setembro. atrás. Exato. E eu acho que não é dois meses, não. Acho que tem um mês só. Um mês? Então, é, outubro, um isso, outubro exatamente. de 2023. E na madrugada eu vi um rastro de luz muito rápido. Aí eu fiquei naquela, né? Cê, claro, você para e fica naquelas... Deve ser eu pregando Não, peça. Ele, ele fez algum movimento, alguma fez, coisa? Como é que foi fez isso? Fez movimento. Na primeira teve um rastro. Então eu parei fiquei pensando comigo mesmo, se era de mim aquilo, eu, é, alguma coisa da minha mente pregando peça. E fiquei olhando para o céu. Fiquei olhando, fiquei olhando e pensando, né? Isso não vai acontecer de novo. Ou seja, eu perdi a oportunidade, foi de raspão. Quando a fé, ela fez um movimento, como se fosse um triângulo, vap, vap, vup, sumiu. Ah, fechou um triângulo. Exato. Aí sim eu entendi. Eu vi, agora eu vi. E você e acha que, por exemplo, o fato de você ter pensado, eles fizeram aquilo de propósito para mostrar que estavam ali? É, talvez sim. Por, porque assim, tem muitas pessoas que eu já vi ao longo desses 42 anos que eles dão uma espécie de permissão. Eu quero ver. Hum. Me mostra, faz um círculo. Aí o negócio vai lá e faz um círculo. Então, é, de alguma forma, mesmo estando longe o objeto, ele tem algum tipo de interação ou ele entende dentro da nossa mente alguma. Consegue acessar. Cria uma conexão diferente. E aí eu vou te falar uma coisa, o fato dele ter feito esse triângulo não é avião, não é satélite porque satélite é só movimento Exato. retilíneo Exato. e velocidade constante, é, não é nada, não é um meteorito. O meteorito ele não vai ficar mudando de, Exato. de direção. De direção. Então, eu, assim, pelas características que você passou eu acredito que você viu um OVNI realmente. Foi só essa ocasião ou você teve alguma outra? Teve uma outra ocasião. Não sei se verdadeiramente era, mais. Até peguei minha filha de seis anos no colo e mostrei para ela. Ela viu? Viu, chegou a ver. No fundo, assim, eu via... Lá aqui, quando eu, eu tô aqui no setor Jardim América. Aqui é a parte alta. O, a saída para o Peixe, que é a cidade do Peixe, ela é a parte um pouco mais baixa. E lá naquele horizonte eu vi subiu como se fosse uma bola de fogo, né? Devagarzinho. Aí depois ele fez um movimento rápido, Vap, vup, vup, sumiu. E aí parecia uma bola de fogo. Parecia uma bola de fogo. Só que esse tempo da bola de fogo ele não foi rápido, ele foi lento. Foi o tempo que eu peguei a criança ainda, botei no colo, mostrei para e... ela, você tá vendo? E perguntava para ela, você tá vendo, papai? Lá no fundo, ela tô vindo. Isso foi 2023 também? 23 2023 também. 2023 também. 23 também. Tudo esse ano. Tudo esse ano. Aí eu falei, rapaz, interessante aquilo que eu vi. Inclusive, eu acho que o, naquele momento o meu pai me ligou, ele confirma isso. Meu pai me ligou naquele momento, eu tava com ela, o pai ligou. Peguei e falei, pai, eu tô vendo aqui agora. A Tisa também tá vendo. Uhum. E, e olhando, eu conversando com ele e olhando. Eu fiquei pensando, será que não é algum foguete? Não, mas foguete não faz aquilo, não. Então, você veja, Tocantins está na rota dos OVNIs também. Que legal. Né? E assim, se você já viu alguma coisa, depois deixa o comentário aí fala eu oh, já vi também aconteceu Exato. isso tal quiser escrever para gente também a gente tem o canal enigmas e mistérios temos lá um e-mail para você tá relatando né isso vai ajudar as nossas pesquisas porque vai estar tá trazendo aí mais conteúdo mais informação mais casos que vai depois a gente trabalhando né esses dados é. comparando a gente vai chegar a algumas respostas né então a gente depende de vocês aí para conhecer o é, a casuística de Tocantins, porque aqui não tem um fólogo, né? Não, não tem, tem, não tem grupo folológico, não tem nada disso. Mas quem sabe, você aí que tá me assistindo, se anima e fala: oh, eu vou virar um fólogo agora, <laughs> vou criar um grupo aqui, juntar uma galera e vou para cima desse negócio". Porque ó, tem caso de OVNI, tem documentação oficial, tem pessoas sérias como o Rogério que já viram Aqui o, o fenômeno também. E, e também tem as lendas, né? Existe. Fiquem de olho nas lendas, essas lendas aí, lobisomens, não sei o que, às vezes não é lenda. Às vezes é algum tripulante, alguma coisa desses objetos que são vistos aí, vez ou outra, pela zona rural, em um, um lugares aí mais afastados, nos rios, né? Exato. exato é isso aí. Exato, exato. Então, Disco voador existe. Nem tudo que brilha no céu é disco voador, mas que eles existem, existem. Eu tenho eu tenho dois amigos aqui que são apaixonados pelo assunto. Ele conta eles contam também algumas experiências. Um é o Michel e o outro é o Leandro. São moradores de Palmas, a capital aqui. Inclusive um era para estar aqui hoje fazendo o, o co-host aqui para mim, mas ele não pôde vir. Apaixonado, uhum. super seu fã também. Uhum. acompanha os assuntos sobre ufologia através do seu canal. Mas é isso aí, hoje foi espetacular, eu agradeço muito você ter atendido meu pedi pedido, para mim é uma honra estar aqui conversando sobre isso tudo, e é isso aí, vamos desbravando, trazendo conhecimento né, ao povo, e eu creio que realmente vai rolar muito assunto agora nos comentários do Poderoso Pode, através daquilo que vocês já tenham experimentado por aí, tá bom pessoal? fiquem aqui com esse episódio especial para você sobre ufologia com Edson Boa Aventura e até a próxima poderosos É isso aí é isso bye bye. aí valeu